<laughs> tudo, tudo, bom com você? <laughs> tudo bom com vocês? Seja bem-vindo a mais um Pode Agora, de volta aqui no nosso no, no estúdio, nosso estúdio em São Paulo. São Paulo. São Paulo. É os Drac, irmão. Você é louco, Voltei irmão. Não tem como. Depois dessa temporada maravilhosa no Rio de Janeiro. Uma semana foi bom ir lá, hein? Foi maravilhoso. Rapaziada, quem ainda não viu o Pode de Verão, assista. Foram cinco episódios maravilhosos com. Dery Borges, Ludmilla, Mila, da Coronel, Valentina, Lil Vinicim, Oruan, Oruan Chefinho, Chefin Daniel. Daniel. Assiste lá, tá muito bom. Inclusive saiu Rango Bravo essa semana, tá muito foda também. Vai sair, saiu visita com o Manoel Gomes. Pelo amor de Deus, vocês não querem ver como é a casa do Manoel Gomes, mano? Pelo amor de Deus. O que, que você falou? Amanhã tem rango brabo? mas eu tô falou que saiu do choque de cultura. Amanhã tem rango brabo com o Felipe Araújo. Hoje teve quebrada. Hoje teve quebrada e fizer. Vem cá, mano. O que você que, que que fez? Por que você tá assim, mano? É, vem cá. Não, vai ter que contar aqui Você pra... contou a verdade? Contei. Então vem. Você contou a verdade, a verdade. A verdade, é verdade. A verdade, é verdade. Qual que é a verdade? Olha lá. Como é que esse cara tá? O <laughs> <laughs> que, que é a verdade, verdade? A verdade. Dá uma olhada ali. Que Viado, que você fez? tá igual o Leão. Abaixa, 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 Leão. Eu Leôncio. fiz o reflexo de, de surfista. Ah. Queria mudar. Passar uma credibilidade maior aí pra galera. Não passou. Até porque eu sou jornalista esportivo e Ficou um rockstar. Certo, tá parecendo é. cosplay de ovo. E aí eu precisava, <laughs> eu precisava ficar foda. Tipo, porra, não tava dando. Deixa aquele reflexo lá com o mal mal. Isso. Aí eu falei. Isso. Mano, já. É o gordinho sei. que mais ronca na internet. eu falei, mano. Qual é o único gordão que ronca mais que você? Ah, o, o GP ainda. O GP tá roncando <laughs> mais que eu. Mano, ah, é o é o, o, Húder, o Rian não? Não, já passei o Rian faz tempo. <risos> <risos> o Rian só tá com duas lambas. Mas só, só isso, só isso. Bom. Eu tô roncando mais que ele. É isso. Aí eu gente. falei, mano, já sei, vou ficar cabuloso. Ficou foda, moleque. Ficou foda. Aí... Tá bonito. <laughs> tá Eu bonito. Gostei. Tá ligado, Sargento Pincel? Não. Monstro, colocar Hoje colocaram no quebrada ele. Thiago Abrão Nossa, tô igual. Vai tô lá, igual. meu gordinho. Foi maravilhoso. Rapaziada, hoje recebemos um convidado aqui, mano. Muito foda. Sou muito fã. Faz tempos que a gente chama ele. De uma ele. cota. Queremos que ele colhe. Deu certo agora. Começo desse ano. E, bom, na melhor hora. Sempre Falou que tá é cheio assim. de novidade. Então bate hum. muitas palmas aí, rapaziada, pro MC Cadu. Aê, Nosso convidado caralho. de hoje. Nossa, mano. Jeito. É os D, vida, caralho. Porra! Cadê É o D. D, D ou não é o D? Lógico, porra. porra da hora. Mó satisfação, rapaziada. Primeiramente, boa noite pra geral. Boa noite pra rapaziada que tá aí em casa, mano. Mil grau mesmo. Essa parada pra nós que. Eu mesmo tô pouco tempo no funk. Isso aí pra nós é maior realização, irmão. É né? quanto tempo no funk você tá? Mano, eu tô cinco anos, mano. Então, tipo assim, comparado. Ou não, não é tão pouco tempo, é, não. É, ah, mas comparado a meus amigos, certo. tá ligado? E comparado ao que tem pra se percorrer, o que tem pra fazer. Você tem quantos anos? Eu tenho 27. Mano. Ah, a mesma idade. Você é 9,6? É, sou 9,6. Nossa, também. pera aí então. Se você tá 5 anos, você tem 27. Despertou um pouco tarde, vamos dizer assim, isso, pra virar MC. É isso, irmão. É isso que eu tô falando, entendeu? Então, tipo assim. Acho que ainda tá muito cedo, irmão. Comparado a meus amigos, o cara tá 15, 20 anos. 10, Mas pera né? aí, então você teve toda uma vida antes de é, ser MC. É, muito, bastante. Você bastante. trampou com quem antes de ser MC? Ixi! Não <laughs> já... <laughs> imaginar, velho. Fala aí, fala aí, fala aí, umas aí pra Mano, gente. Já, já cortei cabelo, tá ligado? Já fui açougueiro, parceiro. Já... Mas é açougueiro zica mesmo? Açougueiro, pode. De manjar os cortes? Isso é manjava, muito difícil, pai, mano. Manjava, só Eu não sempre desossava. Sempre usar aquela luva de ferro que eles têm. Nossa, é isso. Você acredita que o cara não gosta de usar aquela luva? Isso quer barulho, falar açougueiro porque que é, é monstro não é usa. sério, viado. Porque é. É. pede a... Credibilidade. Hum, é igual hum. você vai ver na academia Habilidade, os caras que treinam de luva. Os caras já olham os caras que treinam de luva e tipo... Ih. Irmão, é tipo assim, ó. Imagina, nós veio da quebrada, certo? Nós vai jogar de chuteira, no começo nós vai estranhar, mano. Entendi nós tem total Domínio com a bola no pé sem chuteira. Quando põe a chuteira dificulta um pouco até se acostumar. Mas Ana. você não usava a luvinha de não, ferro? Eu usava depois, já, já cortei o dedo umas vezes. Mas já, você era aquele. Mano, eu não desossava, viado. Eu só não desossava. Eu, eu odiava ir no açougue, porque ele, o açougueiro era o cara que passava a perna em mim toda vez. Né? Por quê? Porque eu descia lá e falava assim: irmão, minha mãe quer um quilo de carne moída. Ah, deu em 400, tá suave? Pode crer. Só que eu sou trouxa, eu nunca falava que não tava suave. Já não, era só. Um... tá suave. Aí chegava em casa, meu mãe, filha da puta, não sei <laughs> o quê, um quilo é um quilo. Você fazia isso? Mano, falar pra você, é tipo <laughs> assim, ó, era quando o cara errava, né, mano? <laughs> Mas assim, desse jeito aí que você tá falando, tipo um quilo pra um em 400, já foi Muito metade Muito Você do... é louco, aí já, o cara já tava. Dispensando já em cima de você, mas, mas, mas no mundo chegou do meu cliente favorito <laughs> chegou, chegou gordinho bobo. Mas, mas no mundo dos açougueiros, usar aluvinha é quem não tem muita habilidade? Não, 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 não é tipo assim: ó, o fato de você estranhar, né? O, os caras estranham, entendeu? Mas o cara profissional você... mesmo ele usa total sem Sem ligar muito para essa parada. Entendi que mais que você ele já foi acostuma. nessa sua vida antes mano, de fui ser fanqueiro mano <laughs> Viado, fui cabeleireiro. Já vendi água no Braz, tá ligado? Água? Mano? É. Caralho, vender água é tipo... Já vendi água. Já fui serraleiro fiz portão. Tá ligado? Soldava, pai. Você tá. não sabia que você cantava, não? <risos> <risos> Caralho, mano, tá mano. extenso esse currículo aí, mano. É sério, mano. Meu pai, meu pai, meu pai é motorista, tá ligado? Vou mandar um abraço pro meu pai também, pra minha mãe. Amo vocês aí. E meu pai, ele trampava de motorista, irmão. Aí nós mudou pro interior, saí novão com uns, uns 11, 12 anos. Qual interior? Jaú, perto hum. de Bauru, 014. Você gostou de ir pro interior? Ah, de era... começo? Mano, de começo era da hora, sabe por quê? Porque tipo assim, eu não, eu fui criado com a minha avó, tá ligado, irmão? Então, tipo assim, eu tinha convívio com a minha mãe, com meu pai, mas eu nunca tive aquele bagulho de morar com meu pai com a minha mãe o apego era na então para mim era mil grau de eu tá morando com meu pai mano então tipo assim Não, minha brisa total era essa mas papai no começo só se fudia mano escola ah. mesmo era integral nunca vi isso <laughs> tipo das sete da manhã às quatro da tarde velho, da escola mas você era arteiro tipo assim para caralho de verdade meu pai chegou na escola uma vez me matriculou e falou oh, meu... Meu telefone já tá aqui, ó. Eu, eu já no, sabia no, no filho outro dia que tinha. No outro dia, ele já tava. Já chamaram ele na escola. O que, que você mano. fez? Não, porque tipo, eu era do São Paulo. Aí era interior, chegava lá, todo mundo falava diferente, querendo ou não. E aí, feio, como é que é, pá? Aí, querendo ou não, eu era o motivo da zoeira, mano. Hum. Aí aonde nós também pega pra zoar também, tá ligado? É nível hard. Nossa. Aí eu comecei a zoar uma menina, essa menina foi embora chorando, mano. <laughs> A menina começou a me zoar, eu zoando ela. No primeiro dia? É, né? não, isso aí, tipo assim, eu falo aqui: se eu ficar oprimido aqui, mano, aí já era. Você achar vou... a chacota do ano? Não, não você o palhaço do ano, aí papo reto. Aí, no outro dia, a mãe da menina, o irmão dela, a mãe da menina já falou: o irmão dela queria te pegar, que não sei o que eu vi. Aí chegou meu pai minha madrasta na escola. Nossa, aí foi poucas. Assim. Todo mundo lá no mau debate: não, mas o que aconteceu aí, meu pai? Pique. Só esperando. Meu pai quietão. Seu pai chucrão? É, aí Nossa. eu eu só pique caralho, mas sabe, aquele, igual aquele mesmo? O que será que passa na, na cabeça, cabeça dele? <laughs> Daqui a pouco ele parou todo mundo assim e falou: Espera chegar em casa. Nossa. É a pior coisa para se ouvir, mano. Você <laughs> é <laughs> Nossa. Caiu pra caralho, né? Você <laughs> <cê> esperou, né? Nossa. <laughs> só mete essa Lógico. Aí a minha mãe falava assim: Em Passe. casa a gente conversa. Ela fala: Passa. Aí eu falei: Não, você vai me bater, eu não vou te bater. <laughs> Eu não vou te bater. Se você não vier pior. É. Aí eu fui. Toma. Irmão. Ela fazia assim, ela segurava na mão esquerda e... vai, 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 vai <laughs> Normal. Mas você dava muito trabalho na escola? Ah, Ué, tipo era... assim, ó. Escola inte... tempo integral é foda também. É muito é, tempo pra pensar fazer merda. Ah, é. oh, tipo assim, eu era um moleque que... Eu era arteiro, mas eu também fazia lição, tá ligado? Irmão? Não era tipo, ah, mano, eu não vou pra aprender porra nenhuma. Eu gostava de aprender, irmão, só que eu era muito hiperativo. Então, às vezes, não é quer aprender de tudo, tá ligado? <laughs> Mas na escola você não ficava batucando, cantando, pá? Não, mano. Quando é que não? veio a música, Aí, Isso, tipo mano? assim, ó. Meu pai era. Meu pai começou a fazer uns portão lá, tá ligado? Comecei a trabalhar com meu pai, fazer uns portão e tal. Aí, meu pai era mó enrolado pra pagar nós, já. Que, nossa, não ia cobrar meu pai Mas quem era pai. os empregados dele? Você que é filho. Eu e meu irmão. Pronto. Que era que... <laughs> não vai pagar não. Você nada. que era a maior empresa. Chegava né? meu irmão. Chegava o pai e falava, viado, você não come, viado? Você acha ó, que comer ó, de grosso Da hora, Sim, lá. Tem comida, roupa lavada, pai. Ah, não, tio. Aí ele pagava do jeito que ele queria, viado. Oxe, um dia aí eu ele fazia portão, eu fui trabalhar logo pra um cara que era. Fazia portão na concorrência dele, mano. Mentira, viado. Oxe, viado, papo, mas não. como que você vai chegou lá? Ele? Você falou: eu sou filho do seu concorrente, quero um trabalho aí? Não, sou que filho do seu concorrente, <laughs> eu sou soldador, não. Faço <laughs> ainda. Eu é... sou filho de ninguém. Não, eu sou Não, É, sou irmão. eu, tá ligado? Não, você é louco. Ah. Seu pai descobriu? Oxe, eu falei pra ele. E ele? Eu achei, nem ligou. Da hora, vai lá mesmo, que de lá você não me dá trabalho. E outra? E ajuda vai... em casa, ainda. Você vai dar dinheiro em casa. <laughs> vai melhorar. Desgraçado. Mas é isso, aí você trabalhou bem lá, trabalhou um tempo na concorrência? Mano, o cara também era enrolado para pagar, velho. <laughs> Puta trocou. Aí ele falou você vai trabalhar com aquele cara lá, tio. Ó, oh, aquele cara é enrolado para pagar, mano. Seu pai falando. Eu, eu que enrolado é você, tio. Aí, Aí, o que que aconteceu pós um... esse enrolado então? Pronto, Aí, você foi? tipo, eu fui, voltei para para São Paulo. Aí eu tive minha, tive minha filha, tá ligado, mano? Nessa época então que você eu já tive... tava maior de idade, já? já tava eu tava, mais velho. tava com 18, 19 anos. É, por aí. Já tinha passado a Aí 94. eu tava trabalhando de. fazendo silk de sapato. Colando. As aquelas... marcas? No, na palmilha do sapato. Às vezes você olhar até o um nome na palmilha, colava na máquina assim, ó. Fazia silk. Aí. Início aí eu tava trampando nessa parada e. Comprei uma motinha, comecei a fazer umas entregas. Com a fanzinha? É. Aí, mano, não tava pique muito da hora. E eu já tinha mandado uma. Nós ficava brinzando, mandando umas, umas rimas com os moleques. Mas, tipo assim, na época que o Guimê começou a soltar aquelas músicas lá. É... Preve na palma da mão assim? Desde menor, nunca tive juízo. De Desde vez em quando. quando não tive não a tinha noção. Pique, pra nós era da hora o Você é louco, o era... né? Isso, mas não era minha brisa cantar, irmão. Aí eu fui, não deu muito certo lá, mano, eu falei, mano, eu vou ir pra São Paulo, para fazer alguma parada. Mas aí, aí eu... você não tinha tentado cantar? Isso, aí eu vim para São Paulo, <coughs> larguei da mulher, minha filha tava pequena, pá, mano, aquele jeitão, Veneno. porra louca. Aí chegou aí, eu vendo os vídeos lá, falei, caramba, o bagulho ia mandar um, umas músicas pra mal da hora. E nisso aí eu trabalhava de, na serralheria. Só que aqui em São Paulo, que eu vim lá, que eu aprendi a profissão com meu pai. Então era aí a profissão trombe... que você tinha, Isso. Aí minha irmã morava com, com um parceiro meu, o Caio. E, e esse pai dele tinha uma serralheria. Cara, que bom. Aí eu fui e arrumei um trampo com esse velhinho, mano. Ninguém queria trabalhar com o velhinho, pá. Aí eu fui e arrumei um trampo com o velhinho. Ele pagava? O velho pagava. <laughs> o velho era... Mano, o velho era mil graus, mano. Papo poeto. Fazia comida pro velhinho, as paradas eram mil graus. Aí eu fui e comecei a fazer esse trampo. Aí, mano, eu, um dia em casa lá de brisa, eu falei, velho, olha os vídeos dos caras aqui, cuzão. Nós olhando, eu e meu cunhado no YouTube. Aí eu falei, carai um dia eu queria ver aqui, ó, porque logo olhar aqui meu nome, tio. veio eu fazer, mandando É, um pequeno, minha brisa não era nem visualização, bagulho de clipe, nada aqui. Pra mim aquele bagulho, isso é louco, velho, vou fazer isso aí. Nós, tá ligado, irmão? É aquele, é tipo aquele negócio. dá o passo conforme a perna, tá ligado? Conforme você pode alcançar. Você não conseguia então, sonhar em ser famoso, você queria fazer um é, vídeo. É, mano, não tinha como eu. Como eu vou sonhar em. Ah, vou sonhar em. Mano, não tinha, não tinha nem empresário, não sabia nem como que era, nunca nem tinha cantado, não. Você tá, é louco? Você sabia soldar portão. É, sabia. Era serralheiro, parceiro, Sim, tá ligado, irmão? Aí ele falou. Mas foi, o seu falou, cunhado, ele tinha a brisa também de CMC? Não, mano. E eu falando pra ele, ele. Aí eu falei, Ei, grava um vídeo meu aqui, tinha um J7. Aí ele pegou e. Não, demorou. Aí gravou um vídeo, mano. Aí gravou uns três vídeos. Falei, fiz umas músicas aqui de brisa e tal. E antes no açougue, eu gostava. Na escola eu gostava de fazer uns poemas, mano. Aí no açougue eu ficava fazendo umas músicas meio que tirando uma brisa para Porque eu via os moleques da quebrada cantando, mas nunca tinha pegado para gravar, cantar, nada. Mas ninguém pegava, tipo assim, você tava no açougue, ninguém olhava, você do nada e falava, Cadu, o que você tá fazendo? Aí você, pô, tô escrevendo o som. Hum. A galera já. Tipo... Eu você cantando. O pessoal da que falava. Tipo, caralho, da hora, mano. Aí, acreditando na sua parada que um dia vai dar certo. Que foda. Mas Só você que, cantava? Tipo assim, você cantava pra não, galera? Eu cantava, mano. Eu, a parada mesmo era fazer as músicas e tal. Tipo assim, era mais quando tava os parceiros mesmo, nós ficava. Era muita brisa de pique, batalha de rima. Ah, e tal, Gastação? rima bagulho. Um é, outro, tá ligado, irmão? Então, tipo, não tinha música. Uhum. Ah, o bagulho que eu cantasse hoje, daqui dois minutos, ia ser outra coisa. Então, tipo, não tinha muito essa parada. Aí ele fez um vídeo, mano. Fez uns três vídeos. Aí os moleques. Tinha um canal no, no YouTube, mano. Autêntico, meu parceiro. Forte abraço. Me ajudou pra caramba. Aí ele cobrava 80 real, mano. Pra, pra divulgar? Pra, pra divulgar o vídeo, o vídeo nessa época aí. Isso aí tem, um, tem vários anos atrás. 2016, 2017, eu acho. Aí eu mandei uns três vídeos pra ele. Falei, viado, ah, tem 80 real não, mano. O bagulho é louco. Você é louco, pai. Mandar 80 real aí pra você não é. Você é louco, é da mistura, fraco. cuzão, papo reto. Aí mandei uns vídeos pra ele, ele não mandou uns vídeos, aí mandei um, ele não, viado, isso aqui não tá não. Não, não tava bom? É, aí mandei outro, ele não, esse aqui também não, mandei um outro, aí caralho, aí meu cunhado falou assim, "Você é louco, viado, o bagulho é você falar umas músicas da cadeia, cuzão. O que que você falava nessas outras? Que De mulher, mandou? viado. De mulher? De mulher, uns bagulho louco. Putaria? É, bagulho louco, viado, <laughs> tipo assim, é, tinha aquela música lá, como que fala, mano? É, de Natal, bateu o sino pequenino Aí você sino, fez de novo, de Uma putaria no bagulho. Chave. É. Você lembra qual fiquei... que era? Mano, nem, nem pá, mano. Ou ele lembra nem e tá com o vergonha. Você é. é louco. Bate Não, o pinto, garoto. Não, papo <laughs> reto. Caralho, meu lado. é. Mano. Não vou lembrar, cuzão. Mas era Porque putaria falei, azada. Era putaria, viado. Aí o que eu fiz de, de todos os sentidos. O bagulho eu era ver lá na parada ali e falar: caralho, meu vídeo tá aqui, tio. Chato. Aí, mano, mandei os um vídeos pra ele e falou, mano, é da hora não, mano. <risos> <risos> Você não pensou em desistir logo? <laughs> aí, aí, viado, é meu criado falou, mano, faz um bagulho de falando de cadeia, tio. Os caras, pá. Aí eu, caralho, mano. Nunca fui preso, mano. Vai entrar pá. nesse flash. Aí, pá, mano. Mano, e nós, tipo assim, nós já tínhamos se envolvido com as paradas erradas, pá. Já tinha. Mas nunca tinha sido preso, mano. Graças a Deus. Aí, falei, não, demorou, mano. Vou fazer uma falando de cadeia, pá. Hoje fiz uma uhum. música falando de que ia cantar a cantar liberdade, pá. E, pum. Falei, ixi. Aí o mano falou, cê é louco? Essa Mil daqui, grau? cachorro. Mil graus, viado. <laughs> Aí eu falei, é, demorou, então. Solta lá. Nossa, viadora. Aí deu, no outro dia, ele soltou o vídeo, 10 pessoas tinha visto. Cê é louco, cuzão. O Sim. vídeo era você batendo palma. Como que era o vídeo? O vídeo era eu batendo palma só. Ô oh, mãe, eu não vejo a hora desse tormento acabar. Aí cantava uma música piqui. Aí, mano, cheguei no outro dia 10 pessoas vendo. Cê é louco. Sabe quando você tem aqui um carro velho, parceiro? Só que você entra dentro do bagulho e você fala, mano. Minha Ferrari ah, aqui. O ah, bagulho é ah, meu. Tá porra, um avião, parceiro. É o meu, cadê? Você é louco, olhava o bagulho lá, tá. Eu tô tocando tio. Aí, tô logo no YouTube. Você tava em São Paulo ou tava em Jaú? Tava em São Paulo. Chave. Nossa, tô logo no YouTube, cuzão. Nossa, todo mundo que eu. Aí, tio, eu tenho logo uma música lá no YouTube lá, entendeu? para mim, parceiro, eu era igual os mano que tava lá, pai. Tá. Mas com Papo certeza reto. era. Tá ligado, irmão? Então eu já tinha essa convicção, Mas paro, você não tinha tipo... vergonha de divulgar sua parada? Porque no começo às vezes baixa a Você é, é louco, irmão. Papo reto. Tipo assim, ó, é o que eu tô falando para você. Tipo, pra mim, três pessoas já era tipo... Muita gente. Mano, pra mim o normal era pique, você soltar e não ter nada, tio. Você não é cantor, parceiro. Se tiver três, caralho, você ganhou logo três fãs de primeira, parceiro. Você leu, uns... Ah. tinha uns comentários já? E tipo assim, aí os vídeos do mano tinham pique 30 mil, 40 mil, 50 mil visualização, mano. Aí isso aí, pique, passou uns 15 dias, bateu os 50 mil. Falei, ah, Estou estourar vou fazer mais. E é, agora eu tô, Achei, ele já começou, aí ele já manda mais, tio, pai, aí eu como. Mas já era Cadu? É, Cadu, sempre foi Cadu, mano. Aí eu falei, que vou lá no mesmo lugar, entendeu? Com o mesmo celular. É, pai. <laughs> Superstição. Acredita, é. E, e já mandei vários, pai, depois já comecei a fazer uns medley. Aí... Mas você sentiu que nessa, nessa sua fase aí que você fez esse primeiro som, que o cara decidiu postar? Então, ele tava melhor que os outros. Você sentiu que o seu nível tinha aumentado? Você falou assim: tô melhorando, tô fazendo coisa mais da hora agora. Ou você ainda não tinha essa percepção sobre você mesmo? Pai, Fabi, era pique. Nossa, essa cagada deu certo. Caralho, mas isso é gostoso também, mano. Tipo, é, vamos, tipo vamos, assim, vamos, ó. Porque, mano, todo MC que senta aí, viado, ele é tipo assim, mano, é de, desde criança, não sei o que você, não. Você teve todo um não, amigo viado, e do viado, nada você falou, é mano, eu eu, quero. eu fui depois de velho, tio, papo reto. Bagus e você cantava de... muito, como... Tá não, ligado, você cusão? quando era moleque no banheiro, você metia uma voz em roquinha, você cantava e falava, ah, caralho, eu sei... Meu bagar era jogar bola, cuzão. Meu pai jogava muito, eu bagunçava também, papo reto. É, mas... <risos> é <risos> tá ligado? Mas seu pai tu mutava na sua, tipo, não, você não vai virar jogador. Ah! Cara, e você falou igual ele agora, viado. Cara, esqueci ele. Por que, é viado? Viado? Por que, que ele falava viado? isso? Porque se você tem um pai que é muito bom jogando bola e ele não virou jogador, ele Entendeu? Ó, você oh, é louco, pai. Você é matou a mão. Ele olha o filho tipo assim: Já viado, era. Eu não virei, você não vai, mano. Desgraçado. Caralho, ele lembrou do pai dele eu na que hora. Eu te ensinei, <laughs> ele vai falar: É, pai. Ô, cê é louco, cuzão. Meu pai era como? Você tipo chegou a assim, fazer os testes? Mano, eu joguei no São Caetano, cuzão. Aonde? Ataque? Meia? Eu era atacante, cuzão. Nossa, viado. Hum. Mano, jogava, falava assim, ó, tipo, ah, mano, eu era craque, pique o Ramon mesmo, joga muito, parceiro. Claro, tá eu, Já vi. Moleque é diferenciado. Tá quebrada. Aí ó. eu jogava bem, tá ligado, mano? Jogava bem mesmo, parceiro. Então, tipo assim, aí comecei a jogar no São Caetano, pá, mas, mano, meu pai era aquele modelão, viado. Cê é louco, a menina é Pivetão Aí tinha, jogava num time, mano, e pique, os cara pagava mensalidade lá, tá ligado, mano? Escolinha. É, só que, tipo, era de boy, mano. Só que nós mesmo, aí, mano, acho que desenrolamos lá um bagulho, acho que 15 reais, 30 reais uma parada assim, mano. Não sei. Era mais porque às vezes tinha um jogo, não sei o mano. E meu pai não mandava o bagulho, não, viado. Que bagulho pra jogar bola, rapaz. Eu, os caras me pagavam pra mim jogar. E pra... Aí um dia eu falei, pai, vamos lá assistir o jogo lá, mano. Vai ter um, um racha lá. Pior, pior coisa que você fez. Aí, chegou no racha, viado. Tipo assim, tem uns quadros, certo, mano? Nós é 9 6, aí eu jogo 9 e 5, aí eu pico primeiro, era o outro quadro, pai. Aí eu ia jogar depois, cuzão. Aí meu pai já pique lá tomando uma na beirada do campo. Aí, tio, não entrou por quê ainda, pá? Que não sei que. Aí, mano... Falando alto na frente todo mundo. É, viado. Aí, tipo assim, ó, vai vendo. O cara da, da escolinha lá chegou e falou assim pra ele. Aí, mano, encostou lá enquanto tava tendo jogo. Depois tem que ver lá o bagulho da, da mensalidade lá, mano, que, que tá atrasado, tá ligado? aí pai com... ele lá não demorou mano é isso mesmo nossa a hora que o cara saiu viado nossa ele já tava com os parceiros dele ele serviu mano ah lá o vacilão mano só vai sair do banco na hora que eu pagar a mensalidade nossa ele <laughs> estimulou muito hoje viado ele fala até hoje cuzão aí lembra lá que você ficou no banco lá porque o bagulho ficou atrasado lá mano Falei, Se fizesse mano... o pique, naquela pai, época? Eu tentei explicar na hora. umas 10 vezes, mano. Era a não era nossa hora meu... de jogar ainda Não e pá. era o meu ano. Nem queria saber, viado. Pique, mano. O cara foi cobrar porque eles tinha que pagar ele, pai. Mas não era a minha hora. Mas teve um momento que você achou que você ia ser jogador profissional? Ô, rapaz, você é louco. Eu acho que todo mundo é que tem isso, pai. É, Até o é. que nunca jogou, cuzão. Chutando uma bola e na rua. foi que aí faz. que você descobriu que não era o seu bagulho? Mano, foi no... quando eu tava no São Caetano, mano. Aí, pá, os caras arrumou, conversou com a minha tia. Porque eu morava, eu tava morando na minha avó. Aí pra mim jogar tinha que atravessar a linha do trem, atravessar pro outro lado o bagulho louco. Minha tia ficava preocupada que era novão. Aí o mano falou: ah, Se tiver aqui na mãe dele, eu desenrolo pra ele ir. Pá. Aí eu encostava na minha mãe e ia treinar no mano. Aí um dia. Treinando, eu abri logo o pubs, mano. Das duas pernas. Ai, caralho, velho. Aí você é louco, papo porra. reto, cuzão, aí eu já caí no chão. Ô, mano, dou desgraçada, viado. Papo reto. Aí falei, mano, isso aqui. Aí eu fiquei pique uns três meses sem querer nem. Mano, eu via os caras jogando bola. Nem pegar na bola, Dava né? raiva, velho. Falava, se os caras soubessem a dor, que essa parada aí, é, é uma isso, dor cara. do caralho, Aí, você é louco, velho. Nossa, mano. Muito, muito. Parece que, se... que o cara veio com a faca e. Rancou cortou suas duas pernas. Pá, cortou Nossa. um pouco aqui, ó. E você tá. Aí você se tá desistiu. Vendo? Nossa, aí depois disso de aí, aí comecei a andar de... só, ficava de bicicleta. <laughs> brisando de bicicleta. Aí começou, aí depois. Mas você teve uma época de brisar em bicicleta mesmo? Ah. Aí todo mundo na quebrada brisa. Aí vai, ah. aqueles mariadas. Pai, já andei até de skate, cuzão. Mas você era bom? Eu mandava os flip, pai. Oh, Sai mandar oh. no Ralph? Oh. Não. Ó, oh, papo reto. Ah. Eu andava no oh, bagulho. dia de maldade foi que aí, você não sabia. Ô, oh, pai, papo reto, cuzão. Os moleque tá ligado, meu irmão mesmo. Os moleque lá que. Dia de maldade tá... é mentiroso, tipo né? Tipo assim, ó, tirava umas brisas mesmo. Era aquele moleque que, que tipo, ah, mano, você joga tênis. Vamos viado. aprender? Se eu ficar um mês colando com você, eu vou aprender o bagulho, parceiro. Papo Boa. reto. Dedicado. Então, tipo assim, nós já encostou com vários tipos de parceiro e nessa parada que nós ia tá ligado? Falar para você que eu sei os nomes das paradas, eu vou estar tá mentindo, mano. Eu sei o nome do skate, corrimão e a rampa. E o... É, tá ligado? E a piscina sem água. Piscina, piscina, piscina sem água sem também. Água. Agora, assim, igual você já falou aí, eu já. O Ralph já pá, falei, <laughs> que mano, fight, será que é pá, o parceiro do Tony Ralph? É. Falei, vixi, mano. Ralf é o a... Mano, é que eu tive a época também de tipo, mano, mano, moleque em quebrado tem época de tudo, viado. Eu lembro quando Lógico, os caras chegou. É testar tudo. Os caras chegou com aquela bicicleta Maria Mole na na quebrada, mano. É Nossa, isso aí era atiração. Ah, mano, você pra... conseguia andar nisso? Não, só olhava os e falava assim: "Caralho, vocês são tipo Deus para mim que eles estão andando". <risos> Parecia <risos> Juro, que tava cara? num circo, né, é, rapaziada. Fala... andando na bike muito suave, viado. Eu falo: "Que é isso, mano?". Não, eu é olhava isso vez, e falava: "Muito louco, mas pra que anda assim?". Chave, viado. E aí tinha um mano que andava na Maria Mole e ele tipo assim: Aí ele, ele invertia, ele tava de costas, ele assim, tava no guidão e saía viado. Isso é muito chave. cinco de Soleil é o oh, caralho. Mas aí falando de você, é, na, na, na parte da música, quando você lançou a primeira, deu 50 mil, aí você falou que você ia ir pra segunda. Que que o você, que, que você canetou? Quais eram os seus, prós, não, seus planos? Não, aí... Tipo assim, ó... Falou, vou virar o rei das cadeias, irmão. Não. <risos> <risos> Agora já era, irmão. Ah, aí bagulho, é criminalidade. Pô, pô, uma, tá ligado? Aí eu falei... Primeiro ele falou assim... Manda mais músicas aí. Falei, vixe, e agora? <laughs> Só tinha aquela. Oxi, falei, não, senhor. Agora ele acha o um monstrão, tio. Eu vou mandar logo as que eu tinha feito antes dessa, tio. Ah, agora que ele já achou bom? Aí ele, mandou poucou todas. Até aquele falou que era ruim. Não. Ele não lembrava que ele tinha negado as outras? Poxa, ele soltou tudo, tio. Aí eu tenho. Depois até ele mesmo. Aí tem uns vídeos aqui também que você tinha mandado já. Aí vou soltar tudo, entendeu, mano? Papo reto. Os caras tá pedindo aqui. Porque aí o pessoal começou a pedir, mano. Aí solta vídeo do Cadu aí. Aí eu, tipo assim. Era que ano que era? Acho que era o quê? 2016, 2017. 2017. Caralho. É... Aí, tipo assim, aí eu me apeguei no... na parada que a rapaziada. Falava, né? É, mano, no que a rapaziada achava que eu tava desenrolando mais, mano. Piquei uma putaria, soltei o bagari pique esses bagaí já, né? é pra mim pra não, viado. Ah, não era novão, viado. Pra porra, tu não ia estar ligado como que era nas antigas. Hoje em dia que o bagulho tá louco aí e os caras tá pegando mal uma mãozinha. Que o bagulho era escasso, filho. <laughs> é, pai. Eu falo pra ele. você não passa todo mundo que roca de manhã agora. Não, cê é louco. Hoje em dia o bagulho tá louco. O médico me você pergunta... <laughs> ah. é louco, mano. Mas tá ninguém mais... assume que na escola tinha medo de falar com as minhas. Eu tinha medo de falar com mulher. Que tio. Você tava de dupla, assim, já ficava tipo em choque. Eu falei assim, nossa, mais menina cê, do louco, meu lado. Se você nunca chorou achando que você ia ficar sozinho a vida toda você não é da minha época você tipo. já chorou <laughs> Papo você reto. É que momento você chorou é que você falou caralho não vou... aquele fala aquele bagulho de criança mesmo de época de, de terceira quarta série Obviado. que você vê você sempre viu, ó caralho o molequinho ali dando um selinho na mina e você <laughs> Ô viado, eu lembro. E eu, né? Eu tinha as amigas. Ah, das... você não batia aquela reflexão? Ah, é que o será que moleque... será que é... É que é meu destino? É que eu ficar era sozinho o a vida tipo... toda. O médico era desenvolver na escola eu fui safado, fui Ele... Aí, ó, genio. entendeu? Ele era eu mesmo era os caras que ficava olhando os cara igual você e falava. Eu odiava esses Carai, caras. Caralho. Eu e eu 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 conseguia a menina por ser palhaço, não por ser... Bonita. É, bonita. Ah, não, mas era isso, palhaçada. Mas então viagem. eu me dava bem por causa disso. Eu era amigo das meninas e aceitava, tipo, em dupla. falava, aceita em dupla já, <laughs> né? Vamos desenrolar aqui. Irmão, as meninas falavam assim... Eu era muito amigo delas, mano. Você era... Pra... Aí, já Você carregava a mochila a delas? Eu mesmo, papo reto. Já carreguei no, muita era, bolsa, mas, mano. Mas era engraçado, oh. irmão. Você viu, mano, carregando a bolsa. Você pode ter certeza que é muito amigo. Miguxo, miguxo. Viado, papo reto. Eu mesmo era, era nessa pegada, Se fuder, tipo você assim, fez ó. tudo aí, mano. Você, viado... Nossa, viado. Nossa. <laughs> o cara é, tá dando calma, lembrança tá ruim. Calma, o cara calma, tá calma. lembrando. Uma vez também mãe falou assim pra calma. mim. Minha mãe falou assim pra mim uma vez. Vai se fuder, se fica o dia inteiro segurando a porra <laughs> da bolsa da menina. Você tá pegando ela? Eu falei, não, ela falou, vai se fuder, mano. Nossa, vai se fuder Ô, oh, mas, viado? Não, te entendo. É o começo, que, tipo, mano. Assim, era virgenossauro. Aí pra você entender. <laughs> eu mesmo era essa parada que você falou, ah, você pegava mesmo porque você era engraçado. Mano, nós era mó engraçado. E tipo assim, <laughs> deixando bem claro. <laughs> Já quebrou a minha tese, né? Mas era Mas era mó cara, palhaço, é, Só que aí, essa que é a fita, pai. Às vezes você é palhaço demais, cuzão. <risos> <risos> Entendeu? Uh, é. Tem que saber medir, né? É, tio, tá ligado? Às vezes você vai ser palhaço demais, pai. Então você só vai fazer os ultrajados. É Verdade. Eu... Mô, na escola eu ficava assim, caralho, essa menina é da hora. Aí eu ficava aproximando, aproximando, virava amigo. Amigo demais. Do nada chegava um mano, nada a ver, viado. Ficava com ela, ficava tipo assim. E ela desabafando do bagulho dela nossa, com você. Nossa, nossa, nossa. Nossa, aí, parceiro, eu mesmo já fui desapegado de, desses bagulho de escola. De é bem de novo mesmo. Tipo, terceira. Mano, eu não lembro que série que foi. Acho que foi quarta, quinta série. Mano, apanhei da minha tia dentro da sala de aula. Mas o que, é que você fez, nossa. viado? Nossa. E as menininhas olhando e falou, que isso? Ah, ali foi o. Foi tá um... ligado. Que, mo que momento Pominga? foi, foi a esse? A do Guerreiro. <risos> <risos> nossa, não, você pode contar. Você apoiou na sala. É, pô, ele da sala, viado. O que, que você fez, mano? Mano, tipo, minha tia. Ô, viado, viado tá... calma aí, você era muito arteiro. Pra tem a liberdade tia... de bater, é que você tá não, fazendo tipo muita assim, merda. Nossa, minha... na sala ô, ainda. Ô, ô, pai, é que tipo, nós tá falando, hoje você é, vai ter, você vai ter, quer dizer, você é louco, bater na criança dentro da sala. Que viado, Outros da... tempos. Ah, é, pai. As épocas eram outras. Então, tipo assim, minha tia dava. Eu fui criado pela minha avó e minha tia, viado. Aí ia na escola, reclamação, pá, chicote, cantava, ficava de castigo. Aí, mano, e dava saber ver qualquer dia eu vou lá na escola, mano. Do nada? É. Aí, pique, chegava lá na escola. Aí, como que você tá? tava fazendo? Tá reclamando, calma, hum. você vai entender, não? Ah, ele tava aprontando, oh, tava bagunçando, saiu da sala, foi jogar bola, foi não sei o que. Tá bom, ó, qualquer dia eu vou te pegar. Aí, apanhava em casa, ah, em casa tá suave, ninguém tá vendo mesmo, tá ligado? Aí um dia, mano, falou, mano, qualquer dia eu vou te pegar na escola. Aí bem nesse dia, mano, chegou assim, nós tínhamos montado praticamente mesmo o um palco do FC, parceiro. Da hora. As cadeiras. Cara, sair... Fizemos um ringue, tá ligado? Fizia sair na mão todo mundo. Que ia sair, eu tava pique o Anderson Silva, tio. John Jones, O que, pá... que é? Vocês fizeram o um octógono de carteira? O, o quadrado de carteira? Os caras tudo em volta, apostando, a merenda, <laughs> a parada. <laughs> Quem é que ia sair na mão esse dia? Não, tava cadu. eu. Tava eu e um moleque, tipo assim, mano, e pique. Cusão, o bagulho é muito louco, velho. <laughs> o cara tá lembrando, o moleque. Mano, o FC fora. Ué, oh, tio, nós era. Mentira tá ligado, que ela pegou aquela pegados. Sabe aqueles moleques, quando tem um moleque na sala que o um moleque não participa das brincadeiras não se envolve com ninguém aí quando tem o um bololô os cara pega ele primeiro assim e joga lá no meio vai <laughs> ah, é você hoje então, é aquele que sempre tá de touca é... aí tava bem com ele viado lembra até hoje era ó. você contra ele é ele era filho do barbeiro lá da escola mano que mano que minha tia levava eu pra cortar o cabelo era o filho dele e nossa e dando um chacoalhão e pegando o moleque <laughs> você tava amassando ele é minha tia chegou bem na hora Pá, pá, pá. Nossa, você tava mó machão no bagulho. pai, entendeu? Dando Cê um é, pau é louco. Gangue, pai, dentro da sala, plena quinta série. Só que você Cê é louco. Chegou uma mais grande que você. Chegou minha tia, <laughs> com a cinta. Bem nesse dia, mó coincidência. Você foi com a cinta? Oxi, pai, escuta. <laughs> Bateu. Nossa. Aí Não. falou, aí, é, licença aqui. Aí, tipo, mano. Não, mas tava na hora do UFC ou você já tava. Já eu na tava aula? na hora do UFC. Só que daí, tipo assim, ó. Sabe a professora quando ela já desistiu da. Do... Desistiu ela, da vida? Ela pai. deixou vocês fazer o um UFC lá, ela falou. Tipo, mano, olha a brisa deles, mano. <laughs> Nossa, quando o professor <laughs> chega nesse nível é triste, que ele é, só fala, meu... vai, mano. Aí, tipo. Aí pediu pra. <laughs> Pediu pra, pra professora, professora. Vai lá, como que. Aí, tipo, nessa hora, sabe quando. Uf, Travou. Piquei, esquilo. Aí. Ah, foi triste. Pegou pelo braço, vem cá. Levou lá na frente da sala, assim, pá. Oh. Toma. Pau, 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 pau. De cinta? É. E, e o filho do barbeiro aqui, ó. Vai, filho da puta. Me bate, Não, caralho. e todo mundo olhando, tio. E eu Nossa. piquei como? O que, que, que você fez? Você tomei chorou? Ou... Você ficou Não, pagando tomei de pau? Eu três, quatro aqui, ó, piqui no ódio. É, tio. Aí eu só aqui na minha cabeça, mano. Quem der risada, tio. <laughs> que... Amanhã. A menina que você curtia, que vendo... Não, não tinha esses bagulho, não, tio. O bagulho era aprontar, parceiro. Entendi. A mina, pá. Por isso que eu tô falando pra você, nós era besta demais, parceiro. Quando nós chegava perto das minas, o bagulho era fazer gracinha, era brincar, era pá. Não tinha essa parada, essa. Mas, tipo assim, essa no outro malice. dia que você colou na escola, você ficou sendo zoado por ter aula? Poxa, a minha tia bateu e foi embora, pai. Teve aula ainda. <laughs> Teve aula ainda. Você não tá ligado, foi antes do intervalo, pai. Sim, Nossa, isso. então no intervalo todo mundo toda ficou, a escola apanhou. toda. Apanhou, mas tá ligado. Minha prima já tinha, era, estudava acho que uns 3, 4 anos pra frente meu. Já protegeu? Aí... Não, minha prima era outro, outro espião dela lá, só acompanhava pequeno. Deixava apanhar, né? cara novinho, pá. E tipo, mas você vai brincar lá. Ah, é a brisa das molecadinhas, imagina. Ah, sua tia veio aí e bateu nele na sala, os molequinhos vão zoar mesmo, pai. No intervalo, eu como isso? Pai? Isso deu uma manchada na sua imagem na, na sua... escola? Não, na, na minha imagem, reputação. não na minha, na, minha, na minha memória, pai. <laughs> é Puta, levar um cacete, eu não tava na nem sala. com a imagem. Eu tava piqui tipo, uma vez eu apanhei porque peguei rabeira de caminhão. Viado, nossa, eu também já apanhei por causa disso. Já viado. ó, <laughs> isso é perigoso. Viado. <laughs> minha mãe foi na, acho que hoje em dia nem moleque faz isso. Ah, não viado. quebrada faz minha mãe foi na... Acho que na Santa Efigênia, não sei qualquer fita dessa assim. Aí eu tô lá. E... Mano, passou um caminhão de construção e eu morava na subida. Eu falei, nossa, é isso que eu não vou subir nunca essa rua. Subi, peguei a peguei a, a rabeira assim. Só que aí, aqueles mercadinhos, às vezes, com segurança, né? Mas, me caguentou, filha da puta. Aí me caguentou, aí eu fui até o final da rua, depois voltei a pé, viado. Enfim, bagulho de moleque. Na hora que minha mãe chegou, o maluco só contou, oh, o Igor pegou a rabeira, mal perigoso, caminhão cheio de construção, podia ter voltado. Nossa. Viado, ela usava aquelas rasteirinhas de madeira, mano. Tá ligado? com elas com... que faz barulho quando Quase fita de, de couro? Tac, Nossa. Tac. Sabe aquele chinelinho fedido que de... que vendia na casa do Norte? Isso, Isso. de couro? <risos> Nossa. <laughs> e fudeu, é melhor jogar fora. Aí eu tava na casa do Júlio assim, ela, Igor, passa. Viado, ela me bateu a rua inteira, a rua de casa inteira. Então imagina você ficar na vizinhança, na vizinhança inteira. e ela falou assim, ó, você não vai correr. Então é tipo era um passo, uma chinelada. Nossa. Blau. Nossa, e ninguém entrava, isso que eu ficava revoltado. Os vizinhos todo <laughs> Tudo mundo olhando. olhando. É, hoje em dia todo mundo pega a mão na mão, viado. Papo não tem reto. mais dessa, né? É hoje em dia assim se... Apanhar na rua, você lembra cê de apanhar é louco, na rua? Você pai Você já apanhou na rua? Não, os caras já comem Se você for apanhar hoje em dia na rua, você... Oxe, tá louco Pô, na quebrada era mais esculacha, os amigos que apanhavam na rua Nós ficava tipo, caralho E o moleque ficava morrendo de vergonha Tipo, puta que pariu Não é papo mano. reto Os que não apanhavam na rua, apanhavam dos... de alguém, cruzão Dentro de casa né? Era resumo Ou apanhava de alguém ou apanhava dos parentes É, pai Era loucura, né? Nós quando era criança nós levava porrada <laughs> Hoje em dia é meio improvável você ficar pensando nisso. Mas na nossa, na nossa época ali a galera que tem abaixo de viado, 30, apanhava, mano. Na quebrada lá você zoasse o moleque mais. Tipo assim, ó. Os, os, os mais velhos sempre zoavam os mais novos. Aí um dia deu uma, uma resposta meio atravessada assim. Aí, é todos os mais velhos riam, deu zoando um o outro mais velho. Pra quê, velho? Tomei quatro croques. Apanha. Zoava moleque velho de quebrada. eu tomava. Eu tomei croque na rua. Outros tempos. <laughs> Me vinguei. Não, outros tempos, pra deixar claro aí, mano. Lógico, não dá pra deixar ele lá no frock, mano. Você acha que a mãe doméstica e o pai feirante, você acha que eles iam conversar comigo? Não, então sabemos que você na escola foi um grande, grande aluno, um grande, grande artista mas... <laughs> grandes grandes é. lembranças grandes momentos cara, UFC escola, é, altos e baixos. O mitico já fechou churrasco eu fechou churrasco, fazia o UFC também churrasco. muito legal mano é muito legal na escola não um é louco. mas aprendeu muita coisa lá né não é lógico tipo lutar é louco tem mal gratidão também com os professores também pedir até desculpa para eles desse trabalho que nós dava é igual eu tô falando pra vocês mas era criança hoje em dia a mente é outra e nós, papo reto. Sem eles, nós não é porra nenhuma. Com né, certeza. certeza. O fato, esses trabalhos aí, hoje em dia nós é dá risada pá. mas é, é esses leves bagulho que fez eu perder vários anos na caminhada. Igual você falou, cara, você chegou mal tarde no bagulho. Eu podia ter chegado mais cedo, se eu tivesse pegado mais a visão deles ali. Então, tipo assim, ao mesmo tempo que. Hoje em dia, para nós, sou é engraçado. É o que fez não é perder tempo também, para caralho, lá nas antigas, tá ligado? Mas né? aí, falando do seu som, velho, quando começou a bater lá suas prévias, teve alguma, alguma prévia sua que você falou assim, mano, caralho, essa aqui pocou de verdade? Foi a primeira. Aquela lá, a primeira das cadeias? a cadeiras. primeira, bateu 300 mil. Caralho! É. Então, você ficou famoso, na, entre aspas, assim, no todo canal mundo... do Mano. Mas aí todo mundo queria que você soltasse um som mesmo, não ficava? Ah, ah, os, ah, tipo ah, assim, a brisa do canal do mano era de medley, de prévia. Entendi. Aí todo mundo queria que eu soltasse uma prévia no canal do mano. Mas ainda você assim, nunca tinha ido em. No um estúdio? Não tinha, não. <laughs> em estúdio eu nunca tinha ido, não. E como, como que foi? Tipo assim, pra você sair do lance de falar assim, mano, tá bom. Quero ter que fazer um sol, não só ficar de prévia. Teve essa brisa? Ah, mano, eu acho que, tipo assim. No começo foi. Pique meio que normal, vamos se dizer. Entendi. Porque não tinha tantos recursos assim igual nós tem hoje em dia, tá ligado, irmão? Antes mesmo era só o beat, mano. O DJ ligava o microfone lá, às Nem vezes sabia até, pra do, onde ir. até do karaokê mesmo. Mano, tá chiando, tá do jeito que for. Macha, tá ligado, irmão? Então, tipo, hoje em dia que. Quando a parada começou a se aprimorar nessas paradas de pique-tune,. E tudo mais, foi onde que nós... Eu comecei a sentir mais dificuldade do que quando. No começo do começo. É, pra tipo, sair do medre pra gravar. E Porque, que eu... quantos, querendo ou não, quando nós faz o medre nós já imaginamos um bagulho pique meio que gravado, tá ligado, irmão? Não vai ser naquela proporção que hoje em dia nós tem mais de primeira instância nós imaginamos. Então, tipo, o DJ conseguia gravar, vamos supor, eu gravava várias músicas só no clap. Pique ligava o metrônomo. Hum. Só ah, na palma mesmo? Só. Aí cantava a música depois, ia embora ele que fazia lá o bagulho e mandava pronto lá, do jeito que ele queria, tá ligado? Mas o seu, seu, quando você fazia isso, você era free ou você já escrevia? Qual que era a sua brisa de, de fazer música? Mano, eu, free, free mesmo, eu fui começar a fazer quando eu comecei a colar com os moleques da surreal lá. O Grêmio, o feijão, os moleques, tudo. Foi onde os moleques, mano... Pique é outra brisa, mano. É muito louco isso, cê né? é louco, irmão. O Glenn é mesmo, o moleque é monstro, viado. De é DJ, zica, viado. Um abração, irmão, tá ligado? E, Pique, eu comecei a ver os moleques mandando um bagulho, tipo. <laughs> pra mim, os caras fazia aquele bagulho, era tipo, trocando nível. Vamos supor, tipo assim, ó. Quando você rima, você ainda não tá no ponto de gravar. Minha cabeça, tá ligado, sim, irmão? Sim, sim. Aí depois você vai chegar no ponto de escrever as músicas. Depois você vai chegar no ponto de começar a gravar. Aí, pique, quando eu vi os cara pique usando o primeiro ponto lá no último, que tio, liga aí tudo aí, vou mandar de frio essa parada. Porra, viado. E aí foi, foi difícil? Ah, mano, tipo assim. Yeah. Eu não falar pra você que eu achei difícil, eu acho que. Achou, ah, carai, velho. não não, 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 <laughs> não pá achou, porque não. eu não paro porque tipo assim era o bagulho que não gostava de fazer irmão parece que você já sabia é irmão para nós era mais difícil montar a música que a venda começava a rimar e falava os bagulho mil grau ah eu tô falando aqui ah, às vezes eu ia tirar uma, uma reflexão mil grau do da garrafa rimando mas se eu fosse parar para escrever nunca eu nunca ia vir aquelas ideias é então começou sua suar mais Tá ligado? Mais fácil essa parada. E qual foi a fase que você falou assim, mano? Beleza, eu quero realmente ser MC. É isso aqui que eu quero pra minha vida. Porque nesse momento aí você tava já, tipo assim, na, na linhagem, tipo, mano, é isso aqui que eu quero? Ou, tipo assim, era mais uma coisa que você tava tentando? Não. Tipo, quando o, o vídeo poucou lá, mano. Fiquei. Você é louco, falei, eu vou ser MC, tipo. Só que, tipo assim, na minha Cê cabeça. Eu Eu tava. Então, eu tava trampando de serralheiro. Só que na minha cabeça é, tipo assim, eu vou ser MC. Eu sou MC, ó. No outro dia eu já era MC, mano. Tipo, pra mim, eu não. não de primeira instância, não era MC pra mim ganhar dinheiro, irmão. Pra mim era um bagulho. Um movimento. que movimento. É, irmão. Eu sou MC, mas eu sou serralheiro, tio. Tá ligado? Quando você falou pros próximos que você virou MC, as pessoas ficaram com. Mano, eu nem falava pros outros, tio. Era tipo assim, ó, vamos supor. Tá ligado? Vou dar um exemplo: se é um. Um mano que tem uma conta no Tinder. Ele não vai falar pros outros. Na cabeça dele, ele tem uma vida. Aqui, no Tinder, ele tem outra vida. Uhum. Mano, se o serralheiro souber... Eu colava com vários veinhos, com pá. Que isso, o cara vai ficar até meio pátio. Falando de cadeia, tudo, mano. Você nem falava. É, pai. Tipo assim, era mais pra quem... Tá ligado, irmão? Então, tipo, era outra vida, irmão. Entendi. Ah, eu vou parar aqui na parada, eu vou, eu vou trampar, mano. Quando foi que você começou a fazer umas conexões, que você falou assim, <laughs> não, beleza, a parada vai começar a andar, tipo assim, começou uns MC te notar, falou assim, não, costa aqui, vamos fazer uma parada. Porque eu queria saber quando começou, tipo, você entrar no ritmo que você falou assim, mano, agora tá ah, indo, tá indo. Quando eu fiz essas medras aí e tudo, aí eu pique que tava trampando, aí eu dei uma desanimada no trampo, voltei a morar no interior. Jáú? Isso nisso que eu vou ter morar no interior, eu também só fazia as prévias. Aí um dia o mano me chamou e falou assim: "Ô, vou levar você ali num, numa produtora, cuzão, pros mano, pra dar uma atenção aí. E aí foi onde eu trombei o vitinho o Jamal, tá ligado? Aí Os caras eram funk da capital na época. Aí eu vim lá do interior, e encostei com os mano, encostei com ele, ele levou na produtora, irmão. Aí ele chegou lá, falou para os caras: "Ei, tem esse moleque aí eu cantei umas músicas pros mano." Aí os tuta falou: você é louco, mano, mil grau. Costa com nós aí, mano, entendeu? Ó, não, não, não é do. Pique, bagulho não é do jeito que as pessoas pensa Tipo, mano, não vai dar dinheiro para você agora porque você tá aqui. Nós vai te dar uma oportunidade de ser trampar na caminhada, mano. Mas as portas tá aberta, pai, entendeu? A partir de agora aí tá com nós aí, pai. Onde tinha os DJs, as caminhadas. Só que, tipo assim, os cara abriu a porta. Só que na época, aí foi quando eu cheguei, tinha o Rafa. O W1, tá ligado, mano? Tigre, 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 tá. Tigre tá, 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 tá. Aí, pá, mano. E tipo assim, não é papo reto, mano. Nós é uns mano que nós é falamos a verdade sempre, tá ligado? O W1 mesmo não tinha uma coleta muito da hora com nós. E a forma dele agir também não era muito da hora, tá ligado, pai? Então Pique. Ele não incluía nós no bagulho. Então, tipo, eu e o Aí o GP mesmo encostava, o GP não era da produtora, pá. Mas você já ligava o G? <laughs> ligava o G, foi nessa época que eu comecei a ligar o G. Que a os mano falou, pode ficar na produtora. Aí, porque eu vinha do interior às vezes, tipo, ah, mano, esse mês eu vou lá. Ficava uma semana, voltava. Puta, então imagina você saindo do Jaú com a cabeça de tipo, mano, essa semana que eu vou passar em São Paulo, vou aproveitar ela, tipo, da melhor não, forma, Não, mas mano. pega a visão, é isso aí, para Mano, pra mim gravar a primeira música, eu demorei sete meses. Por quê? Pra conseguir passar a é, voz? É, irmão. Porque e escuta aí. E não voltando, indo e voltando. Porque, igual eu tô falando pra Os trutas abriu as portas para as porta pra nós, tá ligado? Os donos da parada. Só que, tipo assim. Se os mano que tiver lá dentro não no dia tiver dia. na visão, se o DJ não tiver na bala, se o MC hum. não tiver pra te incluir, parceiro, papo reto, vai dificultar seu bagulho, tá ligado, irmão? Ainda mais se você não tiver informação de como que faz e passa. Não, eu já fui muito em a estúdio a tá também, muito é ficar bem sentado bem é e... <laughs> tá ligado, irmão? Fica meio então... que pedindo, por favor, deixa eu, deixa eu fazer um som. E, e tipo assim, e umas paradas de piqui, mano, é, piqui... Por que você não quer deixar eu fazer a parada? Piqui... Então, tipo, a hora que nós começamos a entender mesmo, mano... Falou, que tio, papo reto. Pau no seu cu, maluco. Você tá tirando e não vai no nosso corre. Ah, os dj não queria Pique, eu fazia pro Consciente, mano. Só que os dj que tinha na produtora era só de putaria, mano. Era o Ferrugem, era o Guina. Então, pique, eu ficava voando os mano, mano, vou fazer uma putaria. Só que quem era os mano que fazia putaria mesmo, os cara não queria gravar com nós. Também não queria envolver nós, truta, tá ligado? Aí tinha os mano que já tava lá na, na produtora, que era o de menor DR... O Ruzica, quem mais que tava nessa época, mano? Era, era os dois, né? O de menor DR, o de menor DR e o Ruzica. E pique, o Ruzica já era mil grau, cuzão, tá ligado, pai? E tipo, só que nós mesmo, cuzão, eu sempre fui um mano que eu entendi meu lugar, parceiro. Tem como eu chegar querendo gravar um bagulho com o mano, porque eu tô no bagulho. De Nunca nada. nem gravei porra nenhuma, o mano, tá vários anos na parada aí. O de menor DR também não, eu não tava encostando muito na parada que ele tava com os problemas dele lá e pá. Aí tá bom, mano, e... Falava que vou fazer uma putaria, tio. Aí piquei. Os manos não queria gravar com nós. Aí o DJ também não vai passar isso é muito bom? Tá mano. Aí eu... Ah, então se eu não vou gravar com os manos eu vou gravar com o consciente. Aí os DJ era da putaria. Não encaixava. É, mano, aí o primeiro trampo mesmo, quem chegou foi o Guina, mano, com o Ferrugem. Ferrugem primeiro levou nos estúdios, tá ligado, irmão? Aí nós gravou com outros manos aí tá ligado, era naquela época do DJ falar, mano, dá deixa a voz aí. Depois eu vou mandar para você. Nunca mais, Nunca mais, mais tô... vi pai. Ô, oh, perdi aqui no projeto pra... pá, Pique... porque tá cara ligado, não fez irmão? Nada. É, irmão. <laughs> tipo, você é louco, viado. E na, no dia que você tava passando a voz lá com várias fitas, você pensando, nossa, você é louco. Agora eu... vai eu andar. Lembro até hoje, pique uma vez o W, o W é. Eu trombei ele, depois de malcota ele, falou assim, viado, vamos gravar umas músicas, pá, que nós tinha gravado um trampo pouco, aí eu Lembrei e falei, viado, mas você vai entregar, né, viado? De W. É. Aí eu falei, mas... ele falou, mas por quê? Eu falei, viado. <laughs> o primeiro estúdio que eu encostei foi um... o Os... primeiro segundo, pá, que eu encostei, foi com você, cuzão. Nunca vi essa música até hoje. Você <laughs> fez várias minhas depois, mas essa aí mesmo eu nunca vi. Agora que eu lembrei dessa música. Aí eu pá. Só que, tipo assim, é igual esse dia mesmo que eu encostei com ele. O mano falou, vamos encostar ali no estúdio ali, pá. Cheguei lá, tava o Lom gravando. Tchau. Nossa, Fica pra caralho. O Lom pai. Você é louco, viado. Pique, foda-se que o mano vai mandar a voz, viado. É, eu tava no estúdio de Culão, tio. reto. É, tu... Minha brisa era essa, cuzão. Não era pique. Devivência. É, pai, eu queria pá no bagulho, cuzão. Então, tipo... Aí era onde. Mas quem cara... foi os primeiros cara que já tava na parada que te incluiu? Você assim, Cadu, pode rimar no meu beat, encosta aqui nesse som. Então... Aí, é, aí foi os caras mesmo que tava na produtora pique. O Guina, o Ferrugi, tá ligado? O primeiro medley quem fez foi o Guina. Mano, que Ferruge é esse? O DJ ah, Ferruge. O Guina, mano, foi o primeiro que fez o som meu. Aí ele pegou um beat de pique de de medley, de parada pai. Ele fez um médico um O beat era de putaria. Ele transformou no medley. Ele não agravou um medley. Aí o Angelo, que é meu produtor, hoje em dia trampava na recepção, tá ligado, mano? Aí ele mexia com os bagulhos de arte de clipe pá. Aí Pique falava aqui, tio, vou falar pros manos gravar o clipe, bagulho. Os cara gravam os bagulho aí. Ei, viado, cê vai gravar meu clipe isso é louco, viado? É, tio. Vamos, você. Aí tinha o neguinho lá também, que é paizão nosso também, o Gregory. Forte abraço também, neguinho. Mil grau também. Primeiro trampo, ele, o Vitinho, destruta tudo, irmão, tá ligado? Aí foi eu, o Ângelo e o, e o Gregory. Falou, viado. Vamos pegar o carro ali, vamos gravar esse medre aí. Foi com a câmera lá, pá. Falei, nossa, agora eu gravei logo o clipe, tio. <laughs> tá, pô. Aí o bagulho. Esse trampo p... saiu. Saiu, mano. Aí o bagulho começou a pocar, meu. Pique pra nós, que não tinha lançado nada, nada comparado sim. às. Começou a bater, aí dali pra frente os caras começou a soltar, E outros, mano, começou a incluir. E quando você começou a fazer uns bailes? Ou já tava fazendo? Mano, você acredita qual foi meu primeiro baile? Foi na. Na pandemia, mano. Caralho, depois de uma cota. Foi tipo, quando o primeiro baile que eu tive foi quando estourou o toque, né? Não, em Jaú, tipo assim, eu tive baile em Jaú porque era a minha quebrada que eu morava. Então a rapaziada me viu crescer, tá ligado, uma irmão? Oportunidade, é, tipo assim, eu fiz o baile, mas vamos falar assim, de fazer um baile mesmo, de pique ser pelo contratante, tá ligado? Nós sozinho mesmo. Aí tinha quando pocou o toque. Aí o cara foi e falou: "Mano, vai ter o baile acho que quarta, quinta-feira". Falei: "Nossa, primeiro baile". Não, o baile foi caiu. Nossa. Ai, mas por quê, viado? Mano, tem um bagulho aqui de de covid aqui. Putz. Mas que bagulho que é esse, viado? Você tá nem sabendo. Oxi, foi pique quando no começo. Quando lançou o Sping Blade, pai, tá ligado? Você ia falar é só 15 dias, é, relaxa, <laughs> depois volta. É, brinca, <laughs> não, bagulho. Você é louco, viado. Logo na minha vez, cuzão. Não, ah, não. Na minha... <laughs> é. Nossa, que bosta, verdade, Carano. mano. Nossa, você deve ter ficado num ódio, viado. Papo reto aí, tipo, antes eu já tinha feito um. Tipo, tinha colado no baile já com vários manos, tá ligado, pai? Por nós estar tá na produtora. Por nós, pique. Tá construindo Já tinha dia a dia. de baile? É, já tinha, já. Tinha colado em vários bailes, feito uns balinhos também. Mas, Mas esse ia ser que... o primeiro com a sua equipe, é, mano, pá. Aí o primeiro de nós começava a falar, aí tá porra, mano. Agora é Agora nós. é, a música tá ali, os caras tá ouvindo, os caras vai saber cantar o bagulho, pá. Tá ligado, mano? Aí o bagulho foi. Caiu, pá. Aí depois de sair, fiquei uma cota, mano. Aí só, foi só soltando música. Só escrevendo, só compondo? É, mano. Fui. Aí... Eu lembro de ter, mano, acho que já tinha visto algum som mas eu lembro de ter chamado muito a minha atenção foi na tchau obrigado viado nossa essa aí vai se fuder mano esse som eu ouvi muito foi... 2021, é 2021? Obrigado. Foi. que época que época que foi o covid 2020 2021 2021 20, 20, o 7 set do Vitor não tinha gravado ainda não né foi na pandemia né que gravou tipo meus melhor trampo mesmo foi na pandemia. Qual o set do Vitor? É, eu joguei meu foguetão Guetão. na pista. Nossa, viado. Tá ligado? Foi essa foi a primeira que, tipo assim, você já tava crescendo mais, essa que te jogou mais pra galera. Qual foi a irmão, música? Irmão, foi as músicas que piquei. Essa música aí foi um bagulho mil grau, porque, tipo assim, imagina que o funk é igual futebol. Tá ligado, irmão? E às vezes tem uns caras que vêm da base. E os caras vai colocar pra jogar no time profissional, irmão. Uhum. Às vezes você colocar o cara muito novo pra jogar no profissional, querendo não ser que. Camisa pesa. Mano. Tá ligado, irmão? Então, tipo, eu tinha o quê? Uma, duas músicas. Os caras colocou logo, logo. Era, né? Tinha uns três trampos, né? Depois do. É, tinha umas duas, três músicas. Aí os caras foi e colocou eu nesse trampo o aí. Trampo grande. É louco, mas, cê, né? mas deu uma pressão e você fala assim: agora eu tenho que canetar, viado. O papo reto pra mim era pique. Mas tava fácil? Não, não é que tava fácil, mano. É tipo assim, eu sempre levei o bagulho como uma, mano, é nossa brisa, tio. Entendeu, parceiro? O que eu, mano, <coughs> não, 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 com todo respeito, não quero saber sua opinião, irmão. Minha parte é minha parte, sua parte é sua parte. Nós tá fazendo uma brisa aí, entendeu, parceiro? Caralho, tu participando da brisa dos manos, viado. Papo reto, mil grau, tio. Menor da VG Rosica, que é o Vinho. Você é louco, tio. Ô, viado, que nem vocês pulou naquele som lá que o Caio Passo decidiu fazer. Aí ele pegou uma vozinha aqui e falou: "Vou colocar os caras". falei: "Viado, mano, sério mesmo?". Aí ele foi ligou o, o GP, também, "Você é o Vinho, o Mas Gabi... o primeiro, o primeiro mano que deu atenção mesmo, o primeiro mano bigode mesmo que eu encostei de pá foi o Vinho, né? Sou Cê muito é louco, fã do viado. Kelvinho, Aí o Kelvinho Vinho foi o primeiro mano de pique Dá uma atenção, graveu, gravamos uma música sozinho pá, sou mal grato mesmo que o Neguinho fez por mim, mano. Não só ele, vários truta, mas o Neguinho foi o, o primeiro mesmo, do primeiro tempo que nós gravamos, foi com o Kelvinho. Bagulho mil grau mesmo, para não gerar referência. Você é louco, velho. Bigode, tá ligado, cuzão? E a atenção que deu também, mil grau, Então mano. aí, nesse dia eu ainda falei pro Caio, eu falei assim, cara, caralho, viado, vai colocar só um maluco foda, viado. Eu não sei, tô começando a fazer as paradas. Ele quem viado. <laughs> Daquele jeito, né? Ele mestre. Mó estética, mestre. Você é foda, mestre. Esse som é mó bom. Não, eu vou mano. chamar os moleques todos meus amigos, vai ficar foda, não sei o que. Eu falei, viado, só pelo amor de Deus, eu não quero que fique um bagulho pro Igão, mano. Faz um bagulho geral, todo mundo junto. Até pedi para mudar o nome do som, acho que o nome do bagulho ser festa é do Igão. Eu falei, não, viado, vou chegar com o peso nas costas, <laughs> Mó responsa, é, né? Tá, eu, GP, o Gabi, que é o Vinho o Cadu, o Dena. eu falei assim, beleza. Quem é o gordo youtuber ali? Os <laughs> caras falam assim. Então tem que chegar... Eu entendo essa, essas brisas. Mas eu acho que, tipo assim, na minha opinião, a partir do, do momento que seu nome tá lá, tá ligado, irmão? É isso, confiança. O que eu falar é no seu peito, parceiro. Se eu destravar, é seu bagulho que tá destravado, tio. Não é o Cadu tá destravando dentro do, do, da festa do Igão. Não, festa do Igão ficou pesada, tio. Então só o fato de pique... Nós tem que também ter essa ciência, de, tipo, ah, os mano tá. Então já era, tio. É aí que eu tenho que ir pra mesmo, cê é louco, aí é que eu tô tranquilo mesmo. Um bagulho é pra você chegar sozinho e colocar aí. Música do Igão, você não canta, tá ligado, irmão? Vamos se dizer, ah, minha parada é outra. Agora você chegando pra já cantar construta que é da parada e pá aqui! Coisa boa. Tá suave, tio. É que é a tá caralho. Ligado, a música ficou foda. Eu falei, cara, Não. isso foi muito chave. Mas eu... a sua ascensão foi na pandemia, então. Na foi. pandemia, você é trancado em casa vendo seus sons batendo. Foi. A agenda deveria estar tá travada, travada Isso. mas procurando. Shows. Você é louco pra caralho. Nossa, tipo... então você viveu um momento de felicidade, mas e incompleta tristeza. ali ainda, vamos dizer assim. Ah, mas vamos se dizer assim, tipo, eu mesmo não tive essa tristeza igual os caras uhum. falam, não, mano. Tipo. Até desculpa a palavra se o pessoal me interpretar mal, não referente ao momento que tava se passando, eu falo referen, referente a mim, a tá ligado? Assim, não, óbvio, a cara. minha vida. Tipo, para mim era uma realização do bagulho pá? E para mim aquele bagulho era um bagulho que ia passar, irmão. Tipo, você não quer acreditar que quando. Tipo assim, ó. Até o dia de acabar, viado, pra mim era um bagulho que sempre ia passar. Ah, não foi um mês. Não, peraí, já vai já, passar, já. mano. Ah, foi pra não, peraí, já vai passar. Então, tipo, quando barulho. nós. Quando eu fui lidar mesmo com a parada, por pelo fato do que eu tava vivendo e pelo que tava acontecendo, acho que tipo assim, quando eu fui. O bagulho tinha acabado, tá ligado, irmão? Mas eu tive muita essa preocupação de Piqui, mano, e se meu bagulho morrer na parada? Que eu vi os caras falando, ei, mano, o mano estourou uma música ali e. Nunca mais. Caralho, nem falou mais, aí... E... Já Deus, era mano. quando voltar o bagulho não vai nem, então pique eu queria soltar vários, vários trampos, Então tá você ligado. começou meio que viver dentro do é, estúdio. É, mano, eu trampava muito, então tipo o bagulho foi pique uma academia, mano que, que hoje em dia não leva para nós. Mas eu vejo que até hoje, mano, você tá muito em estúdio, pelo menos eu vejo muito não, então, vídeo seu viralizado no estúdio. Estou falando pique hoje em dia, aquilo foi pique uma academia que não leva para nós, hoje em dia mesmo. Semana tem sete dias, pelo menos quatro dias eu vou no estúdio, tá ligado? Caralho, isso é foda. É, tipo. Você ah. lembra o um dia que você falou assim? Você chegou no estúdio e, e destravou, você falou assim, mano, agora eu tô outro nível, mano. Eu, eu sinto. Porque, mano, você vai acompanhando dentro do estúdio, tem várias. Tipo assim, tem aquilo que ele falou, a galera tá escrevendo ali, tem um mano que já tá no free, tem um mano que tá lá só vi vivenciando pra aprender a fazer isso um dia, tá ligado? Quando foi que você chegou e falou assim, mano, eu tô desenrolando, viado? Ah, eu acho que esse ano acho que esse aqui é o melhor ano mesmo. Pra mim, do em janeiro, do jeito que tá. E das pra... músicas que eu gravei até agora, o momento do jeito que tá. Porque eu não me sinto. Ah, de já ter um momento assim, não, acho que o melhor o melhor momento mesmo de estar tá mais destravado é agora, de estar tá mais à vontade com o que vai falar, de estar tá mais à vontade com os projetos. Saindo música no rápido, fácil. É, tá ligado, irmão? E em cima do que nós vai passar também, do que nós quer transmitir. Aí, vamos falar de revoada, eu tô convicto do que eu vou falar. Vamos falar de Deus, eu tô convicto do que eu vou falar. Viado, você fez o acústico isso, Nossa, eu ia falar isso agora. Você lembra quando eu te mostrei aquela lá que eu fiquei brisado, mano? Essa filha do acústico, é, eu uma parada falar que... Disso. De onde veio a brisa? Porque foi uma muito, muito foda, muito bem feita. E tipo assim, eu tava com saudade de ouvir. É que eu sou. Você canta um estilo que me agrada muito, que é o consciente. Mas eu gosto de ouvir o consciente quase só na palma da mão ali. É... E aí, quando você lançou esse acústico, ficou muito chave, viado. E qual que foi a brisa? Você já tava querendo isso de uma cota? Você conseguiu pôr isso em prática depois? Hum. Nós íamos soltar um. Um EP de trap. Minha cota de trap era, né? Aí os cara foi e nós fechou uma parada com a né? Aí nós foi e fechou uma parada com a Aí os cara falou, mano, esse bagulho de trap é bom, né? Só tá no final do ano, tá ligado? Só que eu já tava com as músicas gravadas e tipo assim, ó. Eu não gosto, quando eu vou gravar, eu não consigo gravar com o beat, mano. Se você colocar o beat, eu já não consigo gravar. Tem que ser só a melodia. Então daí eu tinha várias músicas, piquei. Às vezes eu vou ouvir só a melodia, depois o DJ vai pôr o beat. Não, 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 viado. Deixa Deixa, assim. É, assim tá brisa, assim tá da hora. Aí, tipo, eu comecei cara, você a fazer. Cara, não do beat? É, eu não consigo com o beat, mano. Se colocar o beat, eu já me perco todo. Aí, tipo, eu comecei a fazer essas músicas. Aí os caras falaram, mano, o trap tem que ser no final do ano. Eu falei, então, eu vou fazer um bagulho pra me soltar agora. Aí tinha essas músicas. Eu falei, carai. E pique mano, Ariel pra mim é referência, tá ligado, irmão? Você era uma parada. Porque hoje em dia, pra mim, na minha opinião, tá ligado, irmão? É ele e o canhoto, cuzão. O canhoto é, é muito nosso também. Você né? é louco aí, é, mil graus aí que eu te amo, certo, parceiro? Canhoto, GP, o Murilo, Vitor, os moleques tudo, mudaram a minha vida. Mas hoje em dia, pra mim, questão de visão do que nós vai pra de futuro. É o Vohari e o Canhoto. Viado, tá ligado, o canhoto irmão? fala uns bagulho que eu falo assim. Que é isso, Viado? Não, ele faz umas, umas analogias muito. E a voz dele também, ele é bom, também. É, isso mesmo. O último trampo dele tá mas mais colar aí também. Quem deu a ideia? Foi você que falou esse bagulho de acústico, porque eu, mano, quando eu vi a primeira vez, eu falei, caralho, que da hora que diferente, mano. Que da hora isso aqui. Mano, é que eu queria colocar a banda, né? Na, no baile, mano. Tava na ideia de colocar a banda no baile, tá ligado? Mas aí eu falei, mãe como que vai, vou chegar com essa parada, pique, vou pôr uma banda no baile do nada, as músicas Bem não tem treguinho. nada a ver com a banda, tá ligado, irmão? Não, vou fazer um acústico, então, aí foi onde nós sentou, pá, planejou, vamos fazer um acústico. Aí, mil grau, aí nós planejou, soltou, agora eu tô gravando 2.0. Ah, já tá então, gravando já... ou já tá gravado? É, vocês também já tá convidado também pra encostar, tá Lógico, ligado? Irmão. Tô... Nós tá gravando ainda, né vai ter a gravação ao vivo, tá ligado, da parada. Entendeu? Rapaziada caralho. e tudo. Né? Mas não te dava uma, um receio, uma pressão, assim? Porque tava vindo totalmente na contramão do que todo mundo tava fazendo. Eu acho isso foda. Mas na sua cabeça você falou assim, caralho, mano, vou ao contrário. Porque eu não tava vendo ninguém fazendo trampa acústica. Mano, eu acho que, tipo assim... É... Não me dava esse receio porque, tipo... Não era um bagulho que o mercado tava me obrigando a fazer. Você queria fazer, né? Tá ligado, irmão? Eu queria fazer porque eu via que era bom, parceiro. Por que, que você tem essa visão? A música, assim, fica... Porque, tipo assim, é igual nós, nós, tá, nós que tá ali dentro no, no na construção da parada, você tá vendo o bagulho sendo montado. Às vezes, tipo, é igual uma comida, você, mano, você só quer o básico, irmão. Às vezes quando coloca tempero demais e tudo, você... Já salgou, inventa muito. É, irmão, isso não é aquilo que você quer. Então, às vezes no processo ali da construção, vendo o DJ deixava só o beat, eu fazia o bagulho mais... Caralho, mano, aqui é papo reto, irmão. E o Harry também, quando o Harry soltou aquela parada lá que ele fez do... Do deserto? É, mano. Porra, aquele bagulho ali é tipo... Mano, foi muito, é. muito, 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 muito foda, tá ligado, parceiro? Então aí juntou essa parada de, de querer colocar a banda, juntou essa parada de ter essa referência também no funk e ver... Caralho, o tá fez o bagulho, ficou mil grau aqui. Aí foi onde os caras falou mano vamos fazer então mano e pique também eu tava bem tranquilo referente às ao que era falado nas músicas tá ligado irmão porque tipo assim é igual não é for falar de Deus irmão independente de qual que é a sua opinião você não vai falar mal não tá entendendo ou marreteiro é muito eu tava vendo aqui mano tipo... marreteiro dificuldades mano já foi marreteiro de uhum. de trem marreteiro vender é água jovem. vender água é marreteiro tá ligado irmão Ficava ah, gritando é marretá, água no Braz. Olha a água, olha a água, olha a água no Braz. Viado, marretar é o um bagulho sofrido, viado. Lógico bagulho é. como, viado? Então... Consome muito, né, mano? Porque quando eu ia pra feira com meu pai, trocava ideia. É, que na feira tem um monte de marreteiro. Aí você volta de três tem uma parte de marreteiro. Esse cara é mó veneno, viado. O, o inteiro, pai não... pode e falar e um bagulho só pra você? querendo atrasar. Ó, vou falar um bagulho pra você de verdade mesmo. Se os caras os cara que é marreteiro, aí se eu estiver mentindo, vocês me falam. O bagulho é mó veneno, tá ligado? Mas sabe qual que é o veneno de verdade mesmo? É o valor que ganha, pai. Pouquinho, Porque já. tipo assim, ó, nós não não foi criado <laughs> com ar condicionado, nós não foi criado com a sombra. Então para nós da hora o sol é foda mesmo, o bagulho cansa, mas é sempre ali, foi isso. Nós foi preparado para aquilo, tio. Tá ligado? Foda é o valor do bagulho, parceiro. Você ficar no sol o dia todo pra ganhar final... 20 conto? 20, di... 20 conto no final do dia, ver, velho. ver, tio, se você fala pra, aí, pra qualquer marreteiro, mano, ó, é pra ganhar 500 real na sombra ou mil real no sol, quanto você quer? Mil real no sol. Tá entendendo, hein, Babando, irmão? Babando, hein? Então, tipo assim, a tiração não é o sol, não, mano. Que, que pra isso aí mesmo não é nem empaque. Não nós é tá na chuva, é pra se moer, mesmo. Foda os outros tá atrasando. Aí guarda, tá ligado, irmão? é Essa que é a parada. Você é louco? Eu mesmo trampava de marreteiro, parceiro. Eu tinha um carrinho carrinho eu paguei 30 reais. Os, os PF veio, prendeu os, os PF não, mano. Não sei se é PF que fala... nós é, falava azulzinho, tá ligado, irmão? Já me corrigindo. Os azulzinhos veio, pegou a parada. Aí eu fui trocar um papo para pegar o carrinho de volta. 500 reais era pra tirar o carrinho. Nossa. Ah. Fudeu também. E trabalho. é um pai de família falando um com o carrinho. Outro, né? que me estressa, um carrinho de 30 reais, irmão. Pra mim tirar 500 conta a parada, tá ligado, irmão? Já aquele bagulho já é pra falar, tio, vai embora, tio. Não, não, não vai mais pra Vou dá um socão bagulho. na lata. Você é, tá entendendo? Lógico, e porque que... tá te atrasando, viado. Você tá com uma filha em casa, viado. É isso que eu tô falando. Uhum. O lance é tipo assim, é um pai de família tirando do outro. É esse bagulho que eu não entendo. Isso daí que é um bagulho muito, muito desigual mesmo, que o aqui já passou, lá nós sabe. Lá você vê senhora, mano, vendendo capinha de celular e, pá. Não, que eu vou comprar material da minha filha. Eu vou. <coughs> tá ligado, irmão? Ah, mano, tem Match louco? Tem, parceiro. Tem golpista? Tem. Ingo... Mano, igual Qualquer... tem em todo lugar, parceiro. Todos que não vou é falar aqui, tá ligado, irmão? Mas é tipo assim, é um local do Brasil que. Que as pessoas não olham que o bagulho é foda, tá ligado? O veneno é. O veneno é justamente esse, é o preço, irmão. É reais, viado. Você tem que vender, tipo, quantas águas? Sem água? Sei lá, viado. Eu vou ficar fazendo corre. E, cara. e é tipo assim, coisa. ó. E o bagulho, vamos supor. Tem, tem aquele. Tem a organização, irmão. Vamos supor, você pode chegar lá casa. Ah, a água tá dois real ali. Você vai falar, mano, eu arrumei a fonte aqui, eu vou vender a água ali a um real. Vou pôr carro. Não dá treta, não? Não pode. Aí, tipo assim, outro, já tô falando pra você, não, que os caras estejam errado, entendeu, irmão? Eu entendo. É isso que eu tô falando pra você. É tipo assim, ó. Até mesmo. Mesmo os caras sendo tão discriminados, tão fudido, tão lascados, irmão. Existe um, um meio para todo... Pro sol brilhar pra todo mundo ali mesmo se fudendo, tá ligado, irmão? Porque se cara deixar... Mano, se não é deixar você vender água a um real aí, velho... Daqui a pouco vai vir um que vai vender se, a 50. Ele vai 50, o Daqui a pouco... Aí daqui a pouco os caras tá dando água de graça aqui, mano. Entendeu? E ninguém tá ganhando mais nada, por si. Tá certo? Se parada, tá ligado? Então, tipo assim... Pra você ver como o bagulho é muito louco, mano. E hoje em dia mesmo, no sistema mesmo, vamos dizer assim, você não encontra essas paradas de pique. Aí, mano, é aqui, ó. Não, seu, seu produto é tantos, mano. O mínimo que você pode cobrar é tantos, entendeu, irmão? Porque senão você vai quebrar o cara ali que, que só tem 10 pacotes de arroz para vender e você tem um milhão, mano. Tá ligado, irmão? É o que tá acontecendo agora com, com esses mercadinhos aí, viado. Fala claro com a Oxo, né? Com a Oxo, Oxo. Tá todo mundo achando bom, só que esse bagulho tá fudendo os mercadinhos de quebrada, viado. Uhum. Pai, é é Porque esquer... chega um mano com, com a poder aquisitivo, mas sabe que Só é... pra quebrar os caras Isso daí, as pessoas só vão ver agora, é tipo assim, isso aí é, é refletindo essa picadeira hereditária que, que tem no camelô, irmão. Tá mas você acha tipo... que tem jeito de, de ajudar essa galera aí, mano? mano Ter uma organização pra separar? Isso é louco, parada? irmão. É lógico que tem jeito, irmão. Lógico. eu lógico. perguntei justamente. Eu eu pra... acho que tipo assim, em questão de organização, uhum. tem jeito para tudo, irmão. Tá ligado, pai? Mas ligado. parece que ninguém olha essa galera. É, pai. Vou, vou dar um exemplo para você, irmão. Crime, crime, vamos se dizer assim, o... Quando o crime começou era de um jeito, hoje em dia não é de outro? É, hum. totalmente. Não tem organização? Tá atualizado. A ah, política. Quando a política começou não era de um jeito, hoje em dia não é de outro. A ah, distribuição de água, a distribuição de alimento. Então, pra tudo tem um jeito. Pai. É que a rapaziada não quer pá mesmo, que mano. Que se foda, cê velho. Você é louco, mano. Aí, se esses caras começarem a ganhar dinheiro daqui a pouco, aí, daqui a pouco eles vão. Vai... Sabe qual que é a parada? É justamente isso que nós tá falando. Tipo, você imagina o camelô. O que, que ele já tá fazendo? Ele tá, vamos se dizer assim, é. Ele é um. Um facilitador. burlando, um, um burlando a, a lei do governo, porque aí ele não vai. Ele tá, vamos se dizer assim, atrapalhando o cara que tem a loja de celular. Tá ligado, irmão? Por quê? Ah, porque ele tem mais barato, mas quanto que você vende na sua loja de celular? Ah, eu ganho três vezes mais o valor. Você não quer que o cara tenha a lojinha do de celular dele, porque ele tá ganhando um valor do, da parada. Tá ligado, irmão? Aí é o que você falou agora que tá acontecendo. Aí é onde tá vindo as grandes agora. Pique, ah, então tá bom, mano. Quanto que você cobra? Ah, eu cobro dez. tá bom. Não vai cobrar cinco. Só pra te foder. Vai te foder, irmão. Tá ligado, pai? Só que é onde. Aí você acha que. Você acha que os caras não vão dar um jeito para isso? Dá. Na hora que o bagulho começar a moer mesmo. Certo. Não, aí vai ter uma taxa, vai ser não sei o que. Você só pode vender tanto, você só pode comprar tantos. Tá ligado, irmão? Então eu acho que, tipo, só não tem jeito porque os caras não querem, mano. Porque senão mesmo. Os caras já passou já muito andando. veneno, então, de... Porra, pra caralho. Véio. Viado, eu tava vendo a história, vocês contando num podcast. Não sei se foi. O mano contou que você bigodou, o mano tentou te levar? Na praia? Caralho, viado. Esse bagulho foi louco, que, mano. O que foi, que foi isso, aí? Nossa. Mano, tipo, nós tava gravando um clipe. Queria muito ouvir isso de você, velho. Nós tava gravando um clipe, tá hum. ligado? E tipo, mano. Na pra f... praia? Jamais, jamais, rapaziada. Jamais faça isso, entendeu? Não o quê? Gravar clipe na praia? Não, não, não. <laughs> o que... Ele vai contar já já. O que eu vou contar é, mano, não faça isso não, mano, que o bagulho. Tipo, eu tava gravando um clipe aí, nós, mano, nessa época aí. Pá, tava solteiro, bebendo pra caralho, pá. Aquele modelo. E, é, naquele pique. Aí, pai. Os caras fui, mano. Eu tinha bebido já umas três garrafas de 43 já. Nossa! Tava daquele nai. Nice. É, daqui a pouco entrou dois caras assim na casa assim, mano. Do nada, viado, invadiu a casa, Do truque. nada, viado. Aí tava eu e meu parceiro, assim, Pique, sabe, modelo. Aquela música lá, Agano bem maluco. <laughs> Me bem garra. Garra. <laughs> nossa, Pique. Mano, Amebas. Relaxado. relaxado Relaxar. É. <laughs> relaxar. Aí, nossa, onde nós tá? Na praia, pá. Tô hora, trampando. Pique. Aí os manos entrou assim, Pique. Papai engatilhou o bagulho. Vai, perdeu o tio. Que isso? Que isso? Aí eu já olhei pro parceiro falei assim. Você é louco, viado? Olha o clipe dos caras. Que... <laughs> Pode se foder, não, viado. É... é porque você tava brigando, agarrar. Cara. É, aí eu falei: carai, viado, tá foda, hein? Aí eu ia assim: cadê porque, as câmeras? Os caras tá gravando um clipe, tio. Tá, pô, os caras é ator toa mesmo. Ei, Brunão, tava com o parceiro, pá. Pra... Aí o parceiro. Aí o mano, vai, tio, perdeu, perdeu o que, mano? Oxe, tá loucão, tio? Pá, falei, nossa, o cara tá no personagem mesmo, hein, mano. Aí ele foi, engatilhou o bagulho assim, pá. Falei, vem, esse bagulho é de verdade, cuzão? Aí ele é, tio, tá vendo não, pá. Feitão, já tira da minha cara, seu cuzão, cê é louco. Ô, <laughs> <laughs> oh, tio, você tá metendo louco, mano. Aí, nesse daí que eu falei pra eles daí, tava ele, pá, e outro mano. Aí, o outro mano já tava recolhendo os bagulhos dos outros, pá. Tava roubando mesmo. É. Aí. Falei, eu já tirei esse bagulho da minha cara, e então, loucão, mano, o que você tá fazendo, mano? Você tá louco, velho, da cabeça, né? É sério isso daí, cuzão? Aí eu ia assim e falei, ê, é, neguinho, ô. Oh! Mentira, oh. viado, você não é essa calma? Não, viado, ele não é essa calma, o quê, tio? Não, aí já. Mas já, já os você... caras tava roubando. Entendi. Isso aí tava <laughs> gritando, cuzão. Piquei, ô, ô, neguinho. Já dá o bagulho dos outros aí, velho. Já devolve tudo que você tá. Ô, oh, mano, você está metendo louco, parceiro. Vai roubar o que, idiota, você é louco, você não sabe o problema que você vai entrar. Você <laughs> sabe, é. Nossa, viado, aqui na A praia. A cachaça já tinha saído da mente não, essa hora. Tava, não, tava como, pai? Modelo Badafi. <laughs> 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 Sem camisa, muito é, foda na praia. Pai, pensa, um monte de mina de creepy, pai. As minas não. Pelo amor de Deus, deixa ele. o deixa, cara com os 40 celulares. Deixa tira. levar, deixa levar o seu, então. Você é louco? O meu não vai levar, não. Aí meu parceiro do lado falou assim: E aí, cuzão? Os cara vai tomar nós, tio. Eu falei: vai tomar porra nenhuma, tio. Aí ele falou assim: os cara já pegou minha corrente. Nossa! <laughs> falei: vai, tio. Aí já fui atrás. Ô, oh, mano, já dá a corrente do meu parceiro. Não, ô, oh, não quero nem saber o que você iam levar. Só para não trocar um papo, já dá com a gente do meu parceiro aí. Ô, oh, mano, é papo reto, cuzão. Entendeu? Eles não se exaltaram com você, não? Oxê, ele falou assim: ô, oh, cuzão, você não tem medo de morrer, não? Eu falei, eu não, viado, e você? <laughs> aí ele pique. Ô, oh, viado, tava muito louco, pai. Por isso que eu tô falando, ó, não, não faço isso em casa, cuzão. Ah, entendi, <laughs> papo, agora eu entendi. Tá ligado, pai? Tava bem Imagina louco. Que, mas cusão. só tava dois ou tava dois? Você não tem medo de morrer, tava não? Eu dois, não tenho. Tava dois, tava lá tem? fora. Você tem? Você tem que tava eu lá fora. não bater é, esse papo, não. Ia falar, tem, mano. Imagina que você é o bandido. Você tá roubando o cara. Eu ia bugar. Aí o cara assim, ó, magrinho, olha e fala assim. Eu não tenho medo de morrer não, você tem? Não. Eu não, eu não roubo não, cara. É é mais louco que eu, mano. <laughs> não roubo mano. não, velho. Vamos aí, beber viado, uma junto. Ó, vai. Eu falei para ele, falei, viado, teu não você tem cuzão. Aí eu falei para ele, você também não tem não pelo jeito. Só de você tá aqui roubando nós. Cuzão. <laughs> você É muito aí, corajoso. Cê é muito louco mesmo, cuzão. Aí o neguinho pegando os bagulho eu outro falei, neguinho, dá a corrente do meu parceiro aí, eu, mano. Que corrente, pai? Eu já peguei da Mondeira corrente. Eu falei, neguinho, você vai é morrer, cuzão. Aí ele falou, <laughs> Eu falei, viado, você não tá ligado, cuzão. Aí eu falei, aí, quer saber de um bagulho, mano? Aí, rapaziada, deixa eles levar tudo. Aí, pega tudo aí, todo mundo, telefone, aí, põe tudo dentro do carro lá, entendeu, mano? Pega até a televisão da casa aí, aí é, agora você já levar tudo, cuzão. Aí, vou te achar. Tá é, seus bagulho. É, vou te achar, cuzão. Entendeu, parceiro? Só porque você pegou meus bagulho aí, eu vou te achar, cuzão. Pode, pode levar tudo, parceiro. Aí ele eu assim, daí o um neguinho falou assim, mas não tem como nós trocar um papo? <laughs> mudou a conversa? Conversa, mudou é. a conversa, não, Os caras tava junto, viado. Os caras tava junto. Aí, viado, se eu tô do seu lado, eu já ia tá descalço. Ô, oh, você, meu empresário tava para, junto. Ô, meu, meu empresário tava acha. junto, viado. Já mal tava junto, você não tava não, levitinho né, mal tava junto. Aí os caras pegou e chamou os caras lá em cima. Tipo assim, ó. Tinha umas 30 pessoas na casa, pensa. Os a casa tava era boa. gigante. você viado? estava onde Os caras iam estourar, viado. Pique. Tá ligado, cuzão? Aí, tipo assim, ó, lá embaixo tinha pouca gente, só nós. Aí os outros ficou tudo do segundo andar, assim, olhando igual um camarote, assim, ó. Os cara falou aí, viado. Os cara tá roubando aí, cuzão. Ei, o Cadu tá falando pros caras que os cara não vai roubar, não, viado. Aí desceu já mal, empresário. Tem que descer a escada. O que tá acontecendo, mano? Você é irmão, tio? Você é irmão, tio? Não, viado, só quero saber o que tá acontecendo, viado. Não, não. Aí eu falei, aí o mano falou assim. Aí eu peguei e falei assim pra ele: Irmão, cuzão, irmão. Tá essas ideias. Você é louco. <laughs> Ô, neguinho, você sabe o problema que você tá, neguinho. Um papo <laughs> reto, parceiro. Aí ele pegou, viado. Aí e você ele já com uns 20 minutos nesse debate aí? Oxi, mal cota, nós já tava, mano. Ele ficava assim, ó, oh, mano, tirei de perto de mim. Ele tá embriagado, mano. Pá. Ele <laughs> falava pros caras, aí o que? Vou sair de perto de você, não, tio. Escuta que eu vou falar pra você, mano. Aí os caras desceu tudo. Aí ele, mano, eu falei, você vai levar tudo, tio, agora. Aí o outro veio e falou, mano, vamos trocar um papo. Eu falei, ó, oh, o papo é o seguinte. Devolve tudo que você pá aí, ó. Sai Nunca nem tira, cuzão. Entendeu? Não quero saber de onde você é de ser pá. Não, mas você vai pá mesmo, viado. Ô, velho, eu bagulho papo pé reto, parceiro, entendeu? Não vou pra não, mano. é Nós só não quer, entendeu? Atrasar. É, pai. Não quero atrasar seu. Você não vai atrasar meu lado, parceiro. Entendeu? E eu também não, não paro. Quem, tá pra... quem tá pra te prender é a polícia, mano. Entendeu? Eu não vou te prender, parceiro. É poucas ideias, também não vai me atrasar, meu lado. Não, que eu vou. Mano. É, só Quero deixa, deixa eu. Ba... Oxi, vai vendo. E o mano, toda hora, isso aí, já na primeira instância, na hora que ele engatilhou lá no começo, ele falou, ê, Cadu, pá. Eu falei, que Cadu é o caralho, tio. Tomar no seu cu, vagabundo. Cadu, é. <laughs> um ele mesmo. foi embora? Aí, parceiro, ele pegou e. Devolveu um. Um, um celular, mano. Ele pegou e devolveu as coisas. Eu falei, vou embora, mano. Entendeu? Eu vou pá. Falei, é isso mesmo, mano. Aí ele pegou e saiu fora. Nisso aí que ele saiu fora, tipo, tinha mais uns um pessoal com nós que tava fora da casa. Mas o pessoal viu que o bagulho tava estranho, ligou pra polícia. Antes de... Na hora que ele saiu, mano, aí os pessoal entrou falei tá todo mundo bem, mano? Liguei pra polícia, pai, e nisso que os caras saiu, a viatura já passou. Fum. Falei, nossa, mano, isso aí foi triste, mano. <laughs> aí... Teve um final triste. Aí, parça, os caras foi e... e pegou os caras. Pegou tipo era três, mano, pegou um. Aí falei, ah, pegou os cara correndo na praia, mano, pegou os cara armados aí, aí é BO dos cara, para os, os cara tava fazendo. Aí os cara foi lá bateu lá na porta. Pá. Falei, vixe, viado. Aí, aí, que é esse telefone aqui. Mano? Aí logo do moleque lá que tava com era... Ó o vulgo do moleque piolho. <laughs> Esquece o telefone, é do Piolho, é do Piolho. Então aí, pode vir. eu então já desce. Aí, né? O cara falou assim, mano, você tem que ir lá pra você reconhecer, entendeu? Puta A, que pariu. Os cara e pá. Aí. Falei pra ele, Via, vai lá pegar seu celular lá, viado. Entendeu, mano? Você é. viu alguém, viado? Que, pá, porque ele tava lá em cima. Os caras só recolhendo o telefone. Não, pá. Falei, então já era? Não reconhece Chegando ninguém? Você é viu? Você pá, né? E ele lá de cima, pá, aqui assim. Aí, viado, esse moleque aí, o moleque é novão, né, viado? Pá, o moleque chegou lá na, na delegacia lá, falou: Ô, oh, é pra você. reconhecer. Aí os caras, aí ele já encheu de lágrimas. Puta. <laughs> aí. Responsa do o cara, cara. falou: você viu o cara, tio? <laughs> Não, não vi ninguém. Não. Tio. Esse celular nem é meu, mano. Você não viu o cara, tio? Nossa. Não, que... eu não vi o cara. Tá bom, mano. Aí o cara pegou e falou assim pra ele, mano, mas você não tem nenhuma característica, pá. Pra... Mano, eu vi um cara de, de jaqueta, tá ligado, mano? <laughs> E tênis. <laughs> mano, ele tinha dois braços e. Mano, foi muito rápido. Ah, cara, cara de jaqueta, mano. Aí. Na os cara, praia, aí o da... tava. Aí, viado, aí resumo, viado. Aí o bichão começou a chorar, pá. Tadinho, viado. Aí pá, o cara falou: Mas por que você tá chorando? Não, eu não fiz nada, pelo amor de Deus, mano. Não, mano, é só pra você reconhecer o cara, pá. E ele começou a chorar, saiu fora. Aí vem embora, mano. Chegou lá, começou a chorar pra nós. Falei, viado, você tá louco. <laughs> e nunca mais vi os caras, tá não. Tá viado. viado. Nossa, Caralho, nossa... que isso, nossa, mano. É bagulho de louco, viado. De maluco. Viado, Você não sabe se. Nossa, ainda bem que você tá bêbado ou não. Você <laughs> salvou. <laughs> que viado, isso? Viado, mas tipo assim, é por isso que eu tô falando. Toma cuidado, né, mano? Entendeu, mano? Porque não, não. Eu tenho um primo que é doido, assim, velho. Uma vez os caras foi roubar ele mais sem arma. <laughs> Ele tava loucão, com a garrafa de Ascov na mão. Fez uma bagaceira. Não, velho, na hora que o mano desceu da moto, ele vai. Não, ele falou assim, me dá o relógio. Ele falou, aqui, você vai ter que vir tirar. Eu falei, não, Guilherme, que isso? Ô, <laughs> <laughs> oh, juro por Deus, mano, juro te por ajude, Deus. Quer ajuda? Eu te ajudo, eu te ajudo. <laughs> ó, nós tava, nós tava na social, Nossa. na quebrada. Numa quebrada, aí nós saiu pra pedir um Uber, nós subimos lá na praça. Na hora que subiu na praça, os caras passando de moto. Aí os caras, eu, nós, vi Firmeza, mas tem desenrolo, pá. Falei, mas se os caras tiver armado, entrega, velho. Depois não é ver isso aí. Mano, pra que falar com o Guilherme é a mesma coisa fala falar com ninguém, velho? Falou com nada. E ele doido já. O cara falou assim: vai. Mano, juro por Deus. Eles pegaram uma mina, viraram de ponta-cabeça, arrancaram os neck shocks dela, o celular do bolso. Que isso? Tipo, arrastão mesmo assim. Aí Nossa, chegaram. Nossa, bagunça. Nele, na chegaram, quebrada? Na quebrada. Aí chegaram nele e falaram assim: vai, Lermão, passa, passa o relógio. Ele falou assim: loucão, esse aqui você vai vir ter que tirar. <laughs> E pegou a garrafa de Ascov Eu falei, nossa, mano. Aí não, eu falei, nossa, eu vou morrer, mano. Saiu na porrada? Não, ele foi pra dar a garrafada do cara, os caras montou na moto e fora. Falei, é Guilherme. É, porque às vezes Parece o louco, um quando certo. encontra um mais louco ainda, ele se assusta, né? Ele fala, nossa, você é louco. <risos> Esse... <risos> Esse é porque é doido, o cara velho. tá na bala, ele viu um mais louco, ele. Igual você, apontando a arma já deu um tapa cara, no, eu no eu cara. Vi, eu, falei, você eu é eu doido. Ele viu um o bagulho dele outro é dia. Doido. No Instagram ele pegou um cara que ele tinha ajudado outro dia. E descobriu que o cara tava mentindo pra eles. Caralho! Nossa, eu ri muito você falando. Ô, você velhinho, é quem Que safado! Que o que foi? O <laughs> <foi risos> <que risos> oh, cara com uma placa assim no. no. no na marginal. Hum. Aí, Aí ele pedindo. ô, oh, pai. Obrigado, hein, pai. Oh, sabe quem se parece? Quem <laughs> fala, tá fala, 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 fala. fala. Dalice da no País das Maravilhas. Esse velho oh, é o Zemo. É o Zemo é gordinho. Ah, é verdade, eles usam te te a suspeição. Qual que é o nome dele? Te e Dodu, né? <laughs> Eu não sei qual que é. É os dois gordinhos, né? Os dois gordinhos, olha <laughs> é. só. É ele mesmo. Viado, ah, qual viado. que foi a vida desse velhinho? Você tinha ajudado ele? Oh, aí tô lá, meu, com a minha mãe, cuzão. Vindo assim, aí tô vendo o velho. Me ajuda a voltar pro Ceará. Tu falou, nossa. É mãe, olha, que dó? Eu falei, nossa. Eu podendo ajudar. Vou ajudar esse velhinho aí, mano. Voltar pro Ceará nesse sol aí, pra rei velho. Qual que é a parada, mano? Não, falta 260 reais pra me voltar o Ceará. É, velho. Porque do lado da rodoviária, tá. Fez touro, velho. Então, vou mandar aí pro seu dinheiro aí, tá? Aí falei, velho, vai embora, mano. Não, vou ficar aqui só para me fazer o do lanche. Aí eu já voltei. Falei, ó, velho, lá dentro do carro lá. Minha mãe tá dentro do carro, entendeu, é. cuzão? Se você estiver metendo louco, aí. Uma hora nós vai não vai saber, velho. Ei, mano, o bagulho vai ficar louco pra você, velho. Você é louco, é pra mim ir embora, pá. <risos> <risos> partiu o Ceará. É, partiu que... o Ceará. Partiu o Ceará. Aí, viado. Duvina um dia assim. Eu e o. No mesmo lugar? É, no mesmo lugar. Duvina Mas... eu e o Salsicha, parceiro, que corta cabelo. Salsicha corta, Salsicha corta, é, coloca. Tá Monstro, caralho, você é louco? Aí, pá, mano. Aí tô vindo eu e o Salsicha, parceiro. Aí. E eu tô vindo no banco do passageiro, assim, tá ligado? Aí tô fundo. Assim. <laughs> aí quando eu olho pro lado assim, ah, meio que trânsito. Aí tá logo o tiozinho assim, com a placa, assim, sabe quando você olha? A mesma placa? É, tio. Aí eu falei. Aí eu. e salsicha! Encosta, encosta, cuzão! <laughs> aí ele já fica assustou assim, que foi, viado? Fui, viado, encosta, não vai pegar um pilantra, cuzão. <laughs> no meio da margem, não, tio. Aí ele já encostou, Siri, assim, mas qual que é a fita, viado? Pá, falei que tio, tiozinho animal safado. E aí, mano, aí, fica ligeiro, hein, mano, esses tiozinhos andam com faca, hein, mano. <laughs> você saiu do carro pra desenrolar, cara. Com... já saí correndo, tio, já, já saí com o celular igual um revólver. Aí, <laughs> palha, tiozinho, seu pilantra do caralho. <laughs> vai. vai, tio, Fala agora. Ô, oh, Ceará é o caralho, rapaz. <laughs> aí, aí, ele, aí ele ficava assim, ó. Aí, eu, toma a placa dele, salsicha. <laughs> aí, aí, aí. Você não vai ganhar nunca mais, ninguém. que ganhar. A salsicha me queimou, rodeando ele. O que dessa porra dessa placa você aí, Você gravou tio. tudo isso? Pô, oh, tá, você é louco, viado. Dessa essa porra dessa placa aí, tio. Joguei a placa logo no Rio, mano. <laughs> Ei, tiozinho, seu pilantra, tio. Você tinha que tomar Era um cacete, rapaz. Minha mãe não bateu no cara uma vez, viado. Ô, não você vai ficar revoltado, cuzão. Mas aí, você. Mas. E aí? Ele não, aí eu não f... pediu desculpa, Não, aí, na eu... hora que eu desci do carro, eu falei Que, tio. O bagulho é pouco, Vai ser. Cacete, tio. Não tem bagulho de, de não, rede, não, rede social, não, tio. Aí eu. Aí mano. Na hora que eu desci do carro, o mano já gritou. E aí, Cadu? Pá. Eu falei, nossa, mal flecha. <laughs> Não vou poder quebrar o é. velho É, ninguém sabia que ele tinha passado. Não, mas porque assim, ó, velho nós tá falando, é velho porque o cara é mais velho, né, parça? Mas tipo... 40, saudável, é, saudável. É, parça, tipo, tá ligado, cuzão? Tinha umas trombose no pé, uns bagulho, tá pá... Mas ele, ele falou o quê pra você no, no final viado, das ideias? Viado, é mais ideias. bonito ele falar assim, mano, Oxe, eu quero tomar tem... cachaça. Viado, você você quer tem que ver a como... cara dele, viado. Tem o um vídeo ele pique... Normal? E aí? É, é... <laughs> tem nada pra falar, não é? <laughs> Pilantra, tio. Oh. Pegou seus 250 com conta. Porta oh, e... oh, de casa uma vez. Pô, isso aí que é foda. Eu postei o Pix dele, viado. Na placa tinha o Pix. Uma parte de gente deve ter ajudado. Ô, oh, viado, um monte mandou pra mim assim, ó, cuzão, não tenho muito, mas mandei 15 aqui, mandei 20, mandei pá. Pra... Piqui, você é louco, Deve ter feito uns... mais de mil reais, viado. Oxi, mil? Você é louco, Bem pai. Bem mais. Ali ele fez uns 5, 10 mil reais ali aquele dia ali, cuzão. Caralho. Correto, pai. Ô, oh, tô falando você. Ele viu caralho. que deu caralho. bom ele voltou. e falou: Ceará é o caralho, caralho é uma aqui. porra. <laughs> aqui na marginal vale mais. mano um piedade de papelão aqui, da... eu tô ficando rico. <laughs> Filha... Fala, vai aparecer o um MC doido agora, né? Vai me ajudar. Ó, oh, os MC param de ajudar muito assim, viu? Tô brincando, tem que ajudar. Mas outro dia parei, dei 200 <laughs> contos pros caras. Aí os caras falou aí o moleque falou assim: Outro dia o Fafá deixou 500. Falei, vai se fuder você, o Fafá, o então, caralho. Toma no culto tô É, mano, 100 conta. reais pros moleques aqui não é mais nada, não. Nossa, <laughs> Que hum. é isso, mano? Ô, esses moleque da Rosa aí, vocês Não, estão mais Obrigado. Eu de mesmo, dinheiro, eu <laughs> mesmo me tira, já faço questão sempre. de deixar bem claro aí, pra reto pra quem me pedir dinheiro. Também me procura, mano. Entendeu? <laughs> é, pai. Se quiser alimento, uma roupa, um calçado, aí toma aí, tá ligado? Porque você já nós, tá escaldado, Mas ajuda na, no que for possível, mano. Mas dinheiro mesmo, me procura não. Vai, vai garimpar, vai no corre, entendeu, mano? Quer o papo reto. O cara foi na porta de casa uma vez, viado. E aí, hum. tipo, contou uma, uma história triste. Minha mãe colocou o cara dentro de casa, deu almoço. Arrumou um dinheiro que ela nem tinha lá pro cara voltar, não sei o quê. Aí beleza, o cara mentiu. Aí outro dia ela tava voltando no trem assim, ela trombou esse mano. E o cara não lembrou dela. E ela e era, Nossa, tipo uma, ele contou outra história. E era tipo um bagulho de voltar para casa, assim. E minha mãe puxou um assunto com ele que trombou ele falou: Ah, você conseguiu tal coisa? E ele, tipo, meteu o um louco nela. Mano. Ah, minha mãe é forte, né, viado? Minha mãe grudou esse mano no trem. Começou a quebrar. <laughs> ele começou a quebrar. Ela falou: lembra aquele safado lá? Acabei de dar macete um <laughs> <ele risos> no trem, Caralho, mãe, zica do caralho. Ah, minha mãe é... <laughs> Ah, mas isso acontece, irmão. Ah, viado, enganar os outros assim, viado. Não, não, não é verdade. por isso que vai eu, que eu que falo. Tomar um corote, aí, tipo assim, é é os, os outros vão falar, piquei. Pique. ô, oh, mano, ah, oh, <laughs> não pede dinheiro, tio tá tirando. Você... Não, viado, chega com o que você tá precisando, velho. Porque quem tá precisando de dinheiro, papo reto, tio. Vai no seu corre, mano. Tá ligado? Porque senão você tá dando golpe, tio. Essa que é as ideias. Quer comer, quer pá, tá faltando um bagulho na sua. É igual os dias você vê a molecada aí, mano. Nós chegando na porta do baile, nós chegando na quebrada. Ô, oh, me dá um dinheiro, me dá pá, mano. Às vezes o pai nem sabe que tá ali, tá ligado, cuzão? Porque o pai não deixa faltar umas caminhadas. Por mais que é da favela, por mais que é da quebrada. Você é louco, velho? O pai não deixa faltar uma comida em fode. casa. O pai não deixa faltar uma roupa. E o pai não gosta que o filho tá pedindo umas caminhadas dessas aí, irmão. Ah, pá, aqui, você vai ver MC ali. Cê tá pedindo dinheiro, tio? Tá ligado, mano? Então, Piqui, chega com o que for necessário, mano. Porque hoje em dia o bagulho tá muito louco, é muito dinheiro envolvido na caminhada, tá ligado, mano? E, e tá estragando até a molecadinha mesmo, tá ligado? que é um exemplo que eu tô dando pra você que é pique. Hoje em dia você chega mesmo, nós mesmos. Acomoda, mano. né? Tipo... É, pai. Ei, dá dinheiro, dá, Pô, dá dinheiro você, pra quê, se mano? Se você não der dinheiro, o bagulho fica louco, É, você é desumilde, tio. Você pá, você não. Ô, tá ligado, mano? O bagulho não é assim, cuzão. Às vezes mesmo, o seu pai sua mãe, ele tá no maior corre para não faltar nada para você. E você não dá valor nem 10 reais que ele te dá, tio. Se eu te der 5 reais, você vai falar que eu sou foda. Uhum. Aí, você é uma humildade. Aí. Mas e só a aqui, mãe que se pode. For... Deus abençoe, tio. Aí, você, ó, oh, nada falte na sua casa, velho. Agora sua mãe que tá lá pagando arroz, feijão lá, passa e nunca chegou no, nesse papai lá aí. Você, ó. Oh, é nada zica. falte, tio. Caralho, agora foi papo Você é de zica, mesmo. tio. Tá ligado, cuzão? É, Nossa, mas ainda que... mais deve rolar isso, irmão. Verdade, nunca parei para analisar dessa forma aí. É, não. irmão, porque o bagulho é louco, viado. Tipo, hoje em dia você é louco, cuzão. Muito, muito foda, velho. Tá viado. tudo muito pra nós, frente. O valor é outro, pai. Igual você falou, hoje dia com 100 reais nós não faz nada. Dá pra uma mãe que não. Que não pá pro serviço ela não. Não sobrevive um mês, cuzão. Viado. Bolinho de farinha, água e sal. E vai falar aí. Você monstro. é zica, tio. Aí vem um mano ali que, mano, vai te dar mil reais pra você. Pá, mano, ô. Viado, se eu te der mil reais pra você jogar na casa de aposta hoje, o mano vai falar aí. Você é um monstro, ah! Você é o um foda, tio. Papo reto. Tá ligado, cuzão? Aí você foi lá e perdeu tudo que eu te dei. Você perdeu tudo. Sua mãe veio com 10 reais de mistura, você não é eu do mesmo jeito pra ela. Aí, você Nossa, é... Não, você reclamou que era... É, Caralho. pai. Ô, fígado. Nossa. Ah, não, achei que era bife. É. Viado, minha mãe não deixava fazer isso não, mano. O quê? Reclamar de comida? Ô, mano... Reclamar de comida lá em casa. A Vanessa ficou um mês comendo carne seca. Fui reclamar, viado. E cheirar a comida, cheirar. Abri a panela. Eita, Fiquei em choque. essa assim, você falou, mano, não tá bom pra você sair fora, mano. É ovo, eu quero mano. ver quando eu sair daqui, então. Ah, é mó drama, né? <laughs> Mas eu quero, quero que você me conte o que, que você tá preparando pra esse ano, irmão. Tá ligado? Porra. Você deve estar, tá, tipo, com o planejamento do seu ano já todo certinho na sua cabeça. Nas caminhadas. Mano, do, falar pra você, não vou mentir pra você, não. Do ano. Do ano assim, eu falo assim, as coisas que você quer fazer. Pô, quero soltar um De primeira lá. instância, vamos se dizer assim, de. De primeiro trimestre, segundo trimestre nós tem até meio do que Planejado, ano. é, até o meio do ano nós tem De primeira instância, agora eu tô gravando o álbum, tá ligado? O, o novo do acústico. Mano. Vou gravar um volume 2. Chave. Contar com os mano mil grau. Pô, trombei o truta do Planta e Raiz lá, mano. Moleque, vai, parceirão. Mil grau, todos os truta também. Mandar um abraço, tá ligado? Vai mano? ter uns feat foda? Vai, vai ter uns bagulho mil grau. Vou contar com a presença dos meus mano também. Tá ligado? Chamar o Harry, chamar o Rian, chamar o Ig, já tô chamando, entendeu, rapaz? Chama no ao vivo, é isso. É, papo pra reto. Vai ficar feio esse sabe Salve nos mano, mas só retificando, tá ligado? Entendeu, mano? E papo reto. E, tipo, já tô mal ansioso com essa parada também, porque é um bagulho que as primeiras já deu certo. Mas tem, um, mas tem meio que uma data certa pra soltar? Não, não, não. Eu vou soltar ele, tipo assim. Antes do tá... meio do ano. Nós. Tá... Não. Nós tá em janeiro, Isso. no final de fevereiro, entre o final de fevereiro, ah, tá e entre o final de fevereiro e começo de, jane... de março, março, tá ligado? E depois dessa parada aí, nós tá pensando em. Eu também, nesse meio tempo, vou, vou gravar uma parada com o Pereira. Amanhã inclusive, o Pereira vai encostar lá, e aí, Pereira. Uma satisfação. O Pereira é um mano mil grau também. Só grava tarde. Papo reto. O <laughs> Pereira, o irmão dele lá também, aí, gordão. Cordão é mil grau, pai, papo reto. Ali é uns caras que, sem palavra, vou gravar um EP com o Pereira também. Eu e ele no sei de 30, tá ligado, mano? E, e essas paradas aqui nós tá Carai, vai vir muito planejando. Bom. E fora isso também os projetos, né, mano? Que quer é falar, que, porque, tipo assim, tá todo vim... set que tem, tem é. vocês, os cara tá. Agora também tá, vai vir o set dos casados, tem Areia Branquinha também, que eu tô na... Do, do PP? Na, é, eu também tô na parte lá. Eu vi um dia que os caras vai soltar de pagode, não é? Tem, esse daí é. também que nós gravou também. Eu tô lá se também. Mas se fuder, caralho, isso tá tudo. Não, esse aí você. Do. Eu vi, viado, o que, que você gravou com o turma do pagode. É, o turma do pagode, cuzão. Mó satisfação, para Mil graus, isso aí vai ficar diferente. E isso é? é um projeto? O que é isso Eu tô vendo falar disso aí. É eu um set, é? mano. É um set, tipo assim. Vamos se dizer. Não tem lá o set do Zelíquia? Uhum. Que, que os cita cara vários fez... caras antigos, É, ah. os caras fez pequeno um bagulho do pagode, tá ligado? Vamos se dizer assim, tá ligado, irmão? Ficou chave, viado. Nossa, ah. deve ter ficado muito louco. Cê é louco, o bagulho tá mil graus, irmão. Tá os caras do turma do pagode lá, o bagulho tá pesado mesmo, o time tá invocado. Ô, oh, e meu. esse bagulho do set, mano, é muito foda, né, mano? Porque era uma parada que... Eu não imaginava que ia ficar desse tamanho, tipo assim, Let's Go, nove... três meses no primeiro, batendo o recorde de Marília Mendonça, tá ligado? O funk, uma música de dez minutos, todo mundo chutou, viado. Isso é muito difícil, viado. Let's Go 4 é muito difícil, assim, pensando, né? No tamanho da música, no tom de artista, funk. Tá ligado? Funky. Mano, eu acho que... E soltou aqui, tá? <laughs> eu é. acho que Let's Go é o ápice do... do set, tá ligado? Eu acho que hoje, no funk, nós tá vivendo o melhor momento do sétimo. mano. Por let's go mesmo, é igual nós tava trocando papo antes de começar a parada, pique. Ah, antes dessa parada, o recorde era da Marília Mendonça, tá ligado, irmão? 90 dias no top 1 do esporte do, do, do Brasil, tá ligado, pai? E depois de sair hoje em dia é let's go, pai. Da última vez que eu vi, eu tava 92 dias, tá ligado? Então o bagulho, o pico mesmo pra nós, o ápice é hoje em dia, né, irmão? Eu... Oh, e, e rola essa parada do set, que às vezes, tipo assim, tem um set, mas aí, por exemplo, a, a parte às vezes do MC estourou no set, o MC vai lá e faz uma versão dele só dessa parte. Muito louco isso. Ah, o set a, dá a pra sua, rolar o set do Cauã? Eu, acho, um eu acho mil grau, tipo assim. Antes mesmo eu tinha, eu tinha uma visão de pique, eu acho que tem que ter a comunicação. Hein? Pique, opa! É igual o, a parte do set do Cauã mesmo. Mano, era pique já nos comentários já na, na empresa, tanto na tanto na nova era, quanto na gr 6 tá ligado? Os caras tudo pedindo para nós tão pique. Eu não achava da hora quando se tinha um bagulho tocando no coletivo e fazer os, e os caras pegava pique, ah, mano, vou. então não achava da hora. Quando eu comecei a ver, vou dar um exemplo para você que nem quando teve lá a música do Marx. Eu vou de Felipe Play Eu vou de Momen, ah, o, o trampo pouco, irmão. E a música era mil grau, tá ligado? E chegou uma época que Pique, tipo assim, o trampo começou a passar. O Mano o Pique renovou o trampo com a parada dele. Eu achei mil grau, tá ligado, irmão? Caralho, ele, ele voltou a consumir uma parada que. E foda, tá ligado? Aí foi onde nós falou porra, dá pra nós consumir várias paradas, mano foi onde eu comecei a mudar essa visão também, falei, é isso mesmo, mano. Você é louco deve ser moto. Massa... que nem <laughs> você fala na letra mesmo, satisfação de estar tá cantando com o Cauã ali no bagulho, é louco, viado. Muita, muita, muita mesmo. Aí o Cauã é um mano, ele é diferente, né, viado? Pai, ele é, agora ele você é falou diferente. tudo. Ele é tipo ele é um mano muito pureza ao ponto de ser igual os falou diferente, mano. Porque se ele não gostar no bagulho de você, ele vai falar, irmão, do nada o que ele gostar ele vai pai ele é muito espontâneo mas ele é tá muito ligado? espontâneo mas tipo assim ele é muito para cima é um bagulho muito da hora tá com ele é um, ele é um espontâneo para cima irmão ele é tipo assim é a energia dele até né? até para ele e você vê que espont... ele tá prestando atenção em você tá ligado você vê que ele tá conversando te olhando você <coughs> é tipo viado é porque para nós querendo ou não vocês, não sei vocês nós olha como fã tio. eu sou fã para caralho tá ligado tio? O dia que ele veio aqui eu pedi pelo amor de Deus para ele vir com a máscara e quando e você quando olha pro mano e pá, você fala caralho mano tá me tratando um piqui. às fita. vezes a vez tem cara da quebrada lá que eu tô conversando e não tá olhando para minha cara desse jeito tio prestando atenção no papo você fica meio que tá ligado irmão você é louco então tipo mano é um mano mil grau viado Reto, salve, Cauã, você é monstro dos monstros. Ele que deu um salve pra fazer o, a parada, como que foi? Mano, Cauã, eu trombei ele, viado. Os caras apresentou lá na GR6. Eu já tinha trombado ele nos bales, pá, mas daí tava correria. Aí trombei ele na, na GR6. O Rodrigo foi, colocou é, na bala lá, apresentou. Foi naquele dia lá, né, que nós fomos fazer o projeto. Aí os caras é pra gravar, mano. Porra, aí ele mandou umas visão mil graus, caralho, moleque. Já escuto seu som, pá, da hora, legal é e Piqui, Você é louco, esse bagulho pra nós é maior estímulo, irmão. Aí, o primeiro, primeira vez que nós, pá, mesmo foi quando nós gravamos esse trampo, tá ligado, cuzão? Teve uma troca mesmo, assim, de É, época. irmão. E pique, oh, Bagulho mil graus, viado. Aí, eu, depois daquele dia, então, só colando mais mesmo, pique. Gratidão, tá ligado, irmão? O bagulho... Não é aquele bagulho que eu sou humano, mano, pique muito. Mano, respeito o seu quadrado, tá ligado, irmão? Nós é parceiro, não é porque nós é parceiro que nós vai ter que ficar é, colando toda hora, que nós vai ter que ficar, pra aí, considero sua pessoa, entendeu? Quando nós tiver junto é a mesma fita, irmão. E quando nós não tiver também, tá ligado? É é fita, eu entendo, você, você tá no seu eu tô no é, meu. vou ficar te ligando, eu te mandei mensagem aí, pá. Nossa, pode... quer ver, me, viado, é, quando meus amigos chegam falando assim, ô, você não manda mais nada, mano. Eu, eu falei, lógico, você fica me cobrando, não quero nem falar com você mais, viado. Chato, ah. viado. Chama pra um churrasco, não é me cobra isso, tá viado, a... ligado, viado. Então, Pergunta tipo por quê. Assim, então, tipo assim, eu sou o um mano que pique. eu analiso assim. Porra, eu colei com você hoje. Mano, nós teve uma coleta mil grau nós. pá Mano, então pra mim você é um parceiro. Isso. isso Entendeu? Mesmo. Se a partir de hoje nós não tiver mais nenhuma coleta e daqui dois anos nós trombar, aí. se foda. Você é um parceiro, tem, faz tem dois cara. anos, tio. Caralho, que, que o nós não tromba. É, tá ligado, irmão? Então o Cauã tem o maior, é louco, maior ele é respeito monstro. dessa parada de pique esse bagulho, cuzão. Sempre que nós tromba, o respeito é que meu. Que ele, ele é o funk, velho. Ele veio aqui, ele ficava verdade. na palma da mão cantando. Não, mas é, já era. Ou oh, que... vai se ligar no, no meu bagulho. Ô, <laughs> oh, juro, ele Do veio nada. aqui, tem uma hora tá ligado, que. Obrigado, moleque. Aí, uh. é. vou ficar tranquilo aqui, entendeu, tá moleque? Ó, oh. pegou a visão? Caralho, é. essa vai você de não, igualzinho. É, é, <laughs> o bagulho, piado, cê... é, ele pensa, ele é tão as ideias, que pique, às vezes a, cabeça, a ideia tá na cabeça dele. Mas ele quer que você escuta, tio. Aê, moleque, ó! O bagulho é louco, tá ligado? <laughs> ele é moto, viado. Igualzinho, Ô, Cadu, igualzinho. O bagulho que você mais se arrepende na vida foi ter apostado no John Alves. Caralho, viado! <laughs> você apostou no John é Alves? Ô, oh, cuzão, e outra, já deixa bem claro esse bagulho aí. Aê, oh, e aí, Livinho? Forte abraço, entendeu, mano? Papo reto. Tipo assim, ó. Ô, oh, um bagulho que eu não acho pra dar hora dos mano pique. Não é nem falando do Livinho, não. É de pique os demais interpretar mesmo, mano. É dois caras lutando, cuzão. Você que apostar em alguém, tá ligado, Ah, viado? mas porque ah, eu falei de boa, porque os caras levou não, a mal não, isso. Não, não, não falo de você não. Não, tu não fala assim, é porque os tem muitos caras que interpreta é pique como se não tivesse alguma Comprando coisa um lado. contra o mano. Não, viado. Ah, pá, tá ligado, cuzão, uhum. porque foi muito que eu ouvi. Caralho, viado. Aí, o Livinho pum, tá ligado, irmão? Ó, oh, vou falar aqui. E, e tipo o assim, Livinho é maior que o Dinho, então seria muito engraçado se o Dinho ganhasse. Então, mano, é um, é um entretenimento, é agora lógico. vai ser popó e bambam. O Popó vai amassar, não mas tem se o Bambam ganhar, você vai ficar assim Eita não. cara, mas não tem como, Bambam Não, não tem vai como. ter, viado, te juro O que, que você tá fazendo, mano? É louco. O Bambam falou que vai amassar ele, hein não. O Bambam falou, você tá fudido Viado, você viu o, o, o Popó fazendo luvinha? Eu quero ver MC Gui contra o Nego do Borel <laughs> Essa aí eu quero ver Essa, essa aí eu quero estar de camarote Hoje o cara falou que o, o Nego do tem Borel Tem que bater o peso eu tô Falou vendo. que agora é o Paulinho da capital com quem? Eu tinha visto esse bagulho. Eu vi também, eu... eu vi também, porque tipo, é, o, o, o nego do, do Borel falou assim. O nego do Borel foi chamar o Paulinho da Capital. O Paulinho da Capital é doido, com o Paulinho <laughs> da Capital. Então vai dar uma porradeira louca. Eu vi o Gui ah, cortando. O... Papu é, o contrato. Paulinho da Capital vai amassar ele, tio. <laughs> Aí, você então... curte? Você curte esse entretenimento? Se fosse oh, é um pai! É um... pai. <laughs> Ele fazendo na escola, cara. É lã, mas eu, eu, eu sou fundador, cara. Você é louco, tio. O cara ficou até feliz. Cê mas é lã, mas, mas você Puto. apostou muita grana no Dinho? Quem? Você. Ah, apostei umas porra de umas datas lá com os caras lá, viado. Ainda bem que os caras nem cobrou até hoje. <laughs> né? Quantas datas? Foi três datas. Caralho, mano. Caramba. Foi? Mas foi você tava data. botando fé ou foi só pra... Ah, foi de brisa mesmo. Tava tomando umas cachaça lá na hora, os caras... Já chamou pra postar bem na hora. Ah, isso mesmo, cuzão. <laughs> Entendeu? Parece que eu fui, ah, vou ganhar um dinheiro. Porra nenhuma, viado. Eu, oh, eu nem Só aí pra no se divertir. Porque eu tô vendo os outros falar. Ai, pá, tipo, eu sou mó desligadão de bagulho de internet, cuzão. Pá, eu fico mais. Não tem nada nas minhas paradas. Ai, Deus caras luta tipo, e pum, caralho, mil graus. E eu nunca fui nesse bagulho de. De, UFC, de luta para bagulho é muito chave. É louco, cruzou. né? Você não lutaria Aí. se chamasse? Louro, rapaz, você é louco, pai. Você é numa base você não lutaria não? Mano, lutaria mais dentro Que, ah. mas o medo cê de é levar é um no... cacete lá. Ah. Oxe, se garante não. É dói, louco, não. Vai pra pai. cima do cara. Não tem como. Já pega um que você tá e fala, mano, esse é cheque. <laughs> yeah. É. Então você toparia. Porra, numa barato, você é louco. De grátis. <laughs> Não, de grátis você ia ganhar dinheiro ainda. É? Imagina, você bater em alguém ganhar dinheiro. Ah, não. Aí eu ia... Nossa Senhora. Ia o funk. Ah, ia levar... Isso é louco. Ia levar pessoal. Ia falar, nossa, mano. Nossa, vai tomar uma hein, velho. Eu vi é eu... Eu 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 muito engraçado troco. quando eu teve essa, essa luta. Assim, Aí de um aviso no papo reto, viado. Vai se foder. Como é que, que eu, eu fui? Vi... Aí vai vendo. né os caras... Eu tava lá na produtora. Aí os caras falaram, viado. Vamos ali gravar Let's Go, tio. Os é, gordinho doidão. Vamos ali gravar Let's Go. Nós vamos gravar lá na... Na luta. Falei, caralho, nunca fui na luta, tio. Isso mesmo, você chave. Vamos lá com o gordinho, o gordinho parando tudo, filho. Nossa. Pá. Falei, tá pô, nós tá fortão com o Zé. Retira força. Você é louco, pá. Daqui a pouco nós vamos ver a luta, pá! Mano, papo reto, tio. O Dilma só correu. <laughs> Que o que foi foi isso? Mas pique eu... pra cima, assim, né? mano, não é do livinho ter ganhado? Ô, oh, mano, não, não trocou um soco, tio. Não foi para cima, né? É, pai, papo reto, é, pique Ah, não, cuzão. Precisa ter mais isso aí, mano. Precisa ter mais. Quem fala? é, favor, pai, você é louco mais, aí? Que chamar eu aí? Se também não for um mano aí que for fora do meu peso aí também, pra ficar <laughs> me batendo aí, aqui Tá ligado? Sou trouxa. É, se não de resto nós estamos aí, tá ligado? é aí, não. Quer que alguém te convide também? Me chama, mano, me chama que eu vou. Não, pode me chamar também, eu vou analisar. E aí, se for ó... um mano que eu quero pegar na porrada mesmo, o meu cachê é dele, eu só quero bater. Tá, Juro, viado? Aí, eu também. <laughs> ah, agora você foi monstro, tio. Aí, você sabe, né? <risos> <risos> você <risos> se quiser, toma aí. Se tá quiser casar uma luta. <laughs> oh, entendeu? O <laughs> Igão, ontem falando disso, falou: não, vai dar no está básica foda. É. O mitch falou assim: "E se tal mano te chamasse pra porrada?" Eu falei: "Viado, não papo reto, eu não queria eu pagava, não queria nem o cachorro." Eu pagava, aí eu pagava, aí eu pagava, eu só queria bater nele. Eu só queria bater nele. Eu né? senti verdade nisso. Não, juro. <laughs> aí eu falei: "Não, pelo menos de Mas eu queria bater tipo assim, pau pra oprimir, tá ligado? Tipo zoar. Zoar, mano, zoar o cara. Mas Dá não ia na bunda dele depois. Aqui, assim, ó. Na Gofas, seu comédia. Seu comedião do cara, seu vacilão. Então tem uns mano que você lutaria de boa, no mal papo. Ah. Mão barato. Pior que já luta de boa, imagina ganhando dinheiro, né? Pô, o Whindersson falou isso. Ele falou: ah, a galera perguntando por que, que eu não tô fazendo não, vídeo, teatro. Ele falou: mano, tô ganhando dinheiro meu pra mesmo, caralho. Na minha opinião, né? Tipo assim, um bagulho que me motiva mais é a raiva do que o dinheiro. Na aí, porrada, com certeza. É, pai, um bagulho é se falar que eu vou ganhar dinheiro com você. Outra coisa é eu ter raiva de você. Você pode. Eu posso querer. Eu posso ganhar um milhão com você, que eu não vou querer esse um mas milhão, aí, pai. Ó, mente... se eu só quero é te quebrar na porrada. Mente de lutador. Só, às, vezes, às vezes no boxe você com raiva, você vai estar tá na emoção, você vai tomar um cacete. Não, não, mas você entendeu? Tipo assim, nós, <laughs> focado, querendo focado. ou não, é, esse que é o papo, Piqui. Porque... A raiva é melhor. Robustiva. Não, não é, não é que é melhor. Falo na questão do ser humano em cima é, do que nós envolvidos. É Eu... Falo no meu caso, irmão. Sim. Porque uma parada é você estar tá animado os com os caras não mano desaf... ganhar dinheiro. Os caras de uma coisa você tá Querendo amassar. Querendo amassar é. o humano, tio. Desafio... O rato? Você tá batendo o rato? Hum. Olha lá. Dia de maldade rato da Love Funk você... Não, o rato meteu louco, tio. E aí, rato? Tá ligado, né? Se meteu o louco só em cima tipo de mídia. Só que chama moleque pra brincar no quintal lá de trocar socular. Aí é foda, tio. Pode ir, pai. Se quiser, ó, com o dia de maldade, eu aposto com você, entendeu, rato? Você e o dia de maldade, tá ligado? Quando você quiser, ó, você aposta quem? Que... Eu aposto dia de maldade, pai. Aí, cê é louco. <laughs> <laughs> cê é louco. Não. E outra, ele vai tomar duas com mel antes de começar. <laughs> Entendeu? Já Por é. que esse detalhe? O cariri que dá o... Nossa, é o, é o espinafre do Popeye. <laughs> Tomou um cariri com mel, <laughs> fudeu. era, tio. Tomar <laughs> cariri com mel, você quer jogar bola e pro baile, sair na mão. Não, papo, um reto. Aí vai embora. Fala, nossa, agora tchau, tchau, tchau. Ei, rato, olha o que você quiser. Pode chamar o moleque, tá ligado vai pra cima. Ou quem quiser chamar você também pra um box Não, eu também, tamo aí. Não, quem quiser também não é assim não. Qualquer um tem que pra... analisar a proposta. É, também às vezes vem um cara lá, pra... mano, vou mandar um pix pra me dar um cacete nele lá e o bagulho é foda, né, cuzão? Tem que ser organizado. É, Porrada tá ligado, organizada. Mas agora sim, sim. eu quero é. saber se vai rolar o Nego do Borão e me seguir ou vai rolar o Paulinho da Capital, Nego do Borão. E eu sou Os... São Paulo, irmão. Paulinho vou da Capital no e Paulinho. tá no Paulinho uhum. pra caralho. Paulinho. Paulinho, irmão. É, pai, não tem como, né, pai? Tá ligado? Não, né? Nem por questão de ser pique São Paulo e Rio, não, mano. É. Por questão <risos> <risos> São trinta e poucos anos de comunidade. É. <laughs> Paulinho, você é monstro, viado. Juro pra é. Deus. <laughs> é. Tá vendo meu estúdio agora? Não vai pagar tá tá você, Paulinho. Você é louco? Você é louco. E logo de manhã? Você <laughs> é louco, pai. Não tem como, nossa, mãe, mas isso é um entretenimento bom, Mitch. Falei pra gente pegar um camarote pra gente ver nego. <laughs> nego do Borel contra o MC Gay. Né? Tá e assado. vai ser no mesmo dia do Bambam e Popó, não é? E MC Biel e sei lá mais quem. Ah, não, que é isso? Aí não. Ficou bagunçado? Aí não. Vai aí ser não, uma sequência não. de doideira, mano. É, Biel e quem? Aí, papo reto. Mano, é, é outro mano. <laughs> Tem pobre louco contra. Mano, é um cartel. É um, é um, é um, então. É um... É um card foda, É um card de foda. MC Biel e outro mano? É. Aí, MCBL. outro mano, tamo junto, certo? Você é. é louco, pai. Calma Cacete. Você vê o card aí, ó. Tamo divulgando aqui de graça esse bagulho aí, mano. Não, não sendo no pobre Mas... louco também, que aquele lá é chapado também. Pobre mano. louco, é, tem um pobre louco. Não, viado, é MC Biel versus Thomas Costa. Nossa, mano. Essa música <laughs> tá foda, Promete, hein? promete. <laughs> Eu não perco por nada. Eu não perco Mano, por nada. Mano, eu tô falando com o Igão. já faz tempo a gente pegar um camarote ali de frente, de frente, ver ali. Imagina Popó e Bambam, Biel, contra Thomas, digo, me segui. Nossa, nossa, eu vou nossa. me divertir muito. Esse eu, dia. Juro, eu vou tá, ficar pô. Assim, ó. é papo de passar mal. <laughs> aí, vai vendo, ela chegou na luta, viado. <laughs> Conta. Os caras tava lá assim piqui. Aí a mulher chegou aí quer comer alguma coisa, pá. Lógico. Não, a mulher falou assim: "O que vocês que vai querer?" falei, eu quero uma Gold, pá. O GP assim. Cara, estrogonofe, vida. Tem que é o quê? Estrogonofe? É, vida. Tem e tinha? Arroz. Tem com arroz? Aí a mulher olhou pra ele e falou: tem. Foi desgraçado, mano. Todo chance? lugar que você chega agora, você põe estrogonofe. Chance, viado? Qual que é a chance, Nenhuma, viado? Nenhuma, No UFC, o cara chegou e pediu um estrogonofe. Mas o GP é foda, viado. Ele já o devia saber reto. que tinha. Ah, ali, papo é, pai. Já pesquisou pai. os rangos. Viado, nós que é gordão, nós sabemos o que tem pelo cheiro. O cara, pra chegar no rolando <laughs> desse e pedir um estrogonofe, ele eu já sabia tava... Ele que tinha. Ele já tava olhando ali os pratinhos. Ele aí. ia perder. Vai e... elear mais, que não foi viajar uma vez pra Paraty. Foi quando foi a... Não, foi num peão. Aí chegou lá, ele ficou num quarto, eu fiquei no outro. Foi mais um parceiro com nós. E, e porque ele saía de peão e eu não gostava de ficar saindo, ficava no hotel, cuzão. Tava aí o parceiro tomando as doses e nós só mandando vim, pá, tome, tome, tome. Aí chegou na hora de pagar lá o bagulho, só que nós pegava a dose e já pagava. Chegou na hora de pagar, pique, aí lá só o bagulho do hotel, né. Aí a conta dele deu quase dois mil reais. Só o bagulho do hotel. Aí a nossa tava tudo 300 e pouco, pá. Que era só o registro, né, mano? Aí ele que tio, estava bebendo aí, colocando bagulho no Na meu quarto Red Bull, tio, bagulho de Red Bull. Falei, tio, olha só, a comanda aí. O que tiver de Red Bull, vou pagar, entendeu, parceiro? Aí como é puxou a comanda dele aí, <coughs> começou a olhar, mano. Pique pudim, sushi. <laughs> Mano, bolinho, pá. Comeu muito. Viado, tinha dois Red Bull. <risos> <risos> Boa aquela comanda lá, hein, Alex. Ai, caralho! Aquela Você ficou até com um o falou: será que eu peguei algum bagulho? <laughs> será que eu usei o quarto Falei, dele? Falei, ah, assim, quantos foi, Red Bulls caras aí que mandou errado, viado. É. Viado. O nosso diretor tem um parceiro que um dia ele foi num lugar aí. Que na notinha tinha saiu 37 Red Bull. E ele ficou tipo. Duas horas no lugar, né? Não comeu é, foi naquele. Foi no puteirinho, comeu Nossa! ninguém. Nossa! Tomou 37 Red Bull. Deve ter pago pra todo mundo, viado. Tava doidão. Só. Ris... Porra. Coisa boa, mano. Ah, não, se... isso. Não, mas se você Nossa. olhar a notinha, é só risada, viado. É só risada, porque você olha os bagulhos e fala assim: Ninguém toma 37 Red Bull. Ninguém pede oito garrafas de uísque no puteiro, tá ligado? Ah, meteram o louco com o cara. Meteram Ele bom. tava bêbado, achando que tava vem na cá, Disney. Vem cá, vem cá. Hoje você não vai comer ninguém, não. Né? Vai porra do seu cu. <laughs> Foi bem isso. Foi bem isso. 32 Bull, caralho. O cara fez uma, fez uma é. social no puteiro. É. O cara falou, por favor, me veio aqui na casa. Não, Edibur, onde... não, Ubu. cara, não. Isso é uma batizada. Isso aí é um batizado, isso aí... Ah, uma <laughs> festa de debutante. Viado. <laughs> Quem é mais seu parceiros? Quem são seus parceiros no mundo do funk? O GP, eu já tô vendo que você teve vivências aí. O GP, o GP mano, ô, oh, que mano. cara é gente boa o GP, velho. Ele monstro, viado. Ele o muito é, bom. é muito o grau, grau, fofinho, cara. muito da hora, poeta. O Gordão não tem como você ficar bravo com ele. <laughs> uma vez nós tava no estúdio e nós começou a discutir. Por quê? Ah, não lembro por quê, viado. A pique você discute com ele é muito fácil. Ele é pique discutível. De época, tio. Ele é então é muito uma época discutível. que ele vai estar tá te olhando e ele vai estar tá explicando com tudo que você estiver fazendo. Enquanto ele não discutir com você, ele. Foi um bagulho que os caras tava fazendo barulho na hora que você tava passando a voz? Eu vi um bagulho desse. Não, isso aí é outro já, pra você ver. Ah, Nós tava... É. Foi. Nós tava do estúdio. Aí ele pegou, viado, e. Começou a falar não sei o quê, pai. Ainda né? começou a discutir, mano. Aí eu peguei, ele pegou e falou assim, ei, tio, tomar no seu cu, falou pra mim, pá. <laughs> aí eu peguei, levantei, falei, gordão, vou sair do estúdio, mano. Que papo é. Se eu ficar aqui, não vai se estranhar, tio. Se eu mandar eu tomar no cu de novo pra poeta, o gordinho, não. não vai trocar um soco. Aí eu saí do estúdio, viado, e o que? Esse gordo do caralho tá me tirando. <laughs> <laughs> Daqui a pouco o GP veio. E ele já pensou, será que eu aguento? Aí ele vinha assim, ó. Não, ele ficava assim, oh, não tenho medo de você não, filho. tô medo de você não. Ô, seu gordo arrombado, você acha que eu tô medo de você? <laughs> Aí o tio, o seguro tá tirando. Daqui a pouco ele saiu do estúdio e veio, e, vida, ô, oh, cê é louco, vida. Você acha que é qualquer pessoa que eu mando tomar no cu? <risos> <risos> que bonitinho! Oh, não, falei, o é, o é viado. Parceiro, irmão. Ele, você é parceiro. Eu falei, viado, aí é que você não tem que mandar mesmo, tio. Eu falei, mano, não tem como, viado. Mas ele, o canhoto, o dia de maldade, feijão, Murilo, é os manos que eu tenho mais próximos. Fechamento mano, que... É, tá ligado? Mano, graças a Deus, hoje em dia, eu posso te dizer que no funk mesmo, nós nós tem respeito de todo mundo e é cola mano. com quase todos, tá ligado, irmão? Mas os caras que é mais próximo mesmo, que tá no meu dia a dia aí, é os mano mesmo. Murilo, o Glenn, né? Feijão, o Dia de Maldade, o GP, o Canhoto, o Vitor. Cara, o Glenn é muito bom, viado. Você é louco. Diferenciado. Ele tá caneta bom. também, não caneta? Viado, ele é. é power plus, mas mais advento, é <laughs> Caralho, esse é monstro. Isso é monstro. <laughs> Quem é chamado assim, Power viado? Olha, please, mais, mais adventure. Tá muito avançado, irmão. Esse é o mano que tem conceito, tipo assim, não, viado. Que o esse... Glenner é monstro. O Glenner é muito mais que isso. Esse <laughs> é monstro. Viado, eu gosto muito de ver os, os stories do Glenner é só pra ver a sessão de estúdio, o GP dormindo. Viado, é muito bom, mano. Mas é cotidiano ele dormir assim? Oxe, tipo... ele dormiu na live, viado? Não, ele fazendo. Calma aí, ele fazendo claro. uma live? Oxi. Colocou uma lupa. <laughs> colocou a lupa, tio. Mano. Os caras falou que ele fez uma live, colocou uma lupa e dormiu. <laughs> colocou a lupa e tem tá que estar na live. Acho que foi, viado. Tá dormindo com os outros. E os stars do GP que eu gosto também é quando ele coloca os outros pra fumar aqueles baseado maluco dele lá. Viado, vulga é ficar fumando. Vou... Você também fumando, fô? Viado. Falei, que é isso? Já se é... mandou até, se mandou onde não ficou rindo. <laughs> Não vai dar nada. Aí pegou, acendeu. Quando acendeu, já começou a tossir, Você é doido, viado. Você é doido, Aí é tchau. Bota purê com. Purê, batata, milho, mais zena. Você é louco, nós né? Chegou na. Chega mais <mons> <Madonna. risos> Pra dar uma sustância, viado. Qualquer Nossa. coisa só pra ficar cheio, mano. Descheio, velho. Não, viado. É boa. Não, o GP. Pra mim é cascaria, velho, uhum. ver os bagulho dele. Oh, mas você falou desse projeto. Você vai lançar o. o 2.0? Tipo de... Esse ano? É. Foi que é mês que vem já. Final de fevereiro, comecinho de março. Boa, aí, depois, aí vai fazer um EP com o Pereira. Então todo mundo fica ligeiro e ligado. Então é só rasteirinha, né com o Pereira, se você tem 130. 30, né? 30. 130 já é mais pique igual a do, igual a do 7 do Cal, Ah, tá ligado. O de Jet ou de Parti. Se me no vale, vai entrar em choque vendo os dedos. De postura, vai tomando, mano. viado. Vai, vai se foder, mano. Hum. Ah, hoje eu, eu, viado, esse juro, ano juro, vai muito dar muito calor. Muito seu fã. Você é, tá no nível é mó brisa, cuzão. Porque absurda. todo mundo acha que eu falo de Porsche, pá. Não é Porsche? Não, cuzão. Vou de Jetta ou de? Não é de Jetta. Vou de Jetta? Vou de Jetta jet, jet e Ou de Pá. Porque nas antigas nós tomávamos era Ou de Pá, cuzão. O uísque, tá ligado? Vai. Uhum. Vou de Jetta ou de Pá? sim me vendo. Onde ah. jetou de, jet de pare, se me vê no vale, vai entrar em choque vendo nos D. De postura, chuca torrando, bazuca as patinas, loucura pra fuder Saquei da miliduca, vi vários usos da maldade é pra me ofender. A chapu de amarula que é porra nenhuma tá querendo, vai ter que correr. Pra mim é mal a ver a perifa, escutando Cauã e Salvador. Pra mim é mal a ver a família. Onde que nós tá, onde nós chegou. Mercenário é que entrar no meu robô, passou mal tentando falar comigo. Se lá tá ocupado, eu mesmo tô fudendo com a mente do Zé Povinho. Comentou não. pras amigas dos quebrar, nos pesados de ouro, tu de prata. E a picota te de magnata, maloqueiro original, mesma bala. Pagou sim pra lá na minha casa, ocupado com as amigas danadas. E as tá me esperando, papo macho, as outras tá me esperando. Nossa, viado, macho. Nossa. nossa. Aí você cantou essa, você me deu a liberdade de eu falar assim: Let's go, né, irmão? Caralho, porque <laughs> não, viado, juro por Deus, mano. Todo mundo chutou, mas. Eu sou muito seu fã, viado. Você escreve Todo uns bagulho muito mil grau, chega... viado. Foda, foda. Muito mil grau, viado. Sério. Papo reto. E a Let's Go, você tava junto com os moleques na hora ou você foi num dia assim e só deixou a sua parte, pá? Aí, Let's Go, viado, não tinha passado a voz, não. Os caras ia gravar o clipe, acho que num dia, né? Os caras gravavam gravar o clipe amanhã. Quase você ia ficar de fora? É, o gordinho mandou a voz. E aí, viado? Mandou a guia. aí, viado, consegue passar a voz? Acho que era o quê? Uma sete horas da noite. E nesse Era. mesmo dia você já fez a sua parte? O Adil mandou 11 horas da noite. Aí eu já fui pro estúdio. Já tinha umas coisas na mente? Já tinha umas coisas escritas? Não, Só um bagulho. <laughs> é! Daquele <laughs> é, jeito, só. Aí, pique, tipo, nós estudamos as músicas que nós fazemos é lá na hora, tá ligado, irmão? Pique, nós coloca lá a parada. E aí não tinha nada feito ainda. Aí ele mandou pra mim umas 11 horas. Umas meia-noite, pá, por aí. Aí eu fui e mandei pra ele de volta quando foi no outro dia. Os caras já gravou o clipe. Porque eu fui dormir, já acordei atrasado pro clipe. Ih, viado, os caras tá gravando o clipe. Encosta, cuzão. Caramba, o bagulho foi muito uma... rápido. Nossa, muito é, rápido, um foi... dia pro outro. Não, let's go, tá falando. Não, essa daí. Não, tá tudo, GP ainda. É, essa let's go que eu tô falando, eu tô confundindo a outra, é, uma antes dessa que foi que, que eu fiz essa parada é, que ainda foi gravar com o Harry num bagulho de avião pá, porque eu coloquei a voz de noite no outro dia eu fui gravar o clipe dessa daí Caramba. aí na na outra eu coloquei a voz, aí o Gordinho gravou essa parada do FC tá ligado no, que Exato, foi verdade. no dia que que pá, mas no dia de escrever mesmo o Gordinho mandou pra mim, eu tava lá na Nova Era aí coloca a voz aí, pá Aí eu coloquei minha voz, aí depois né, gravou o clipe no bagulho dessa Não, muito chave, viado, muito chave. Meus parabéns. Eu queria que antes da gente será, você falasse uns MC que você acha que, tipo assim, merece mais atenção. Eu acho que isso é da hora, tá ligado? Quem tá no bagulho, fala assim, ó, fulano, fulano, fulana, tá ligado? Pesquisem, é. Até pra gente ficar de olho mesmo, mano. Você é louco, irmão. É essa parada que eu falei pra vocês, porque, Tipo assim, hoje em dia eu sou um cara suspeito pra falar, porque os caras são é meus parceiros então Piqui o GP mesmo vocês já acompanham de normal tá ligado mano o Vitor é monstro também o Glenn mano é sem palavras tá ligado mano monstro. Pique, sem entender não é nem, nem não é nem da mesma produtora mas a conexão que o um bagulho o pá, é Piqui moleque é sem palavras tá ligado mano o Murilo o feijão mas mano o Cã é outro viado papo reto viado é um moleque que Pique... Não é só, ah, pra nós. Moleque é um ano que todo mundo tem que ouvir. Que tem muita parada mesmo. Mil grau pra se pá, tá ligado? Menor R7 também, moleque. Logo mais tá vindo aí também, moleque. É bravo. Canto não tem que chamar, viado. Tá ligado? Canto é papo reto, irmão. É, é sem palavra mesmo esse bagulho. Eu falo é em questão de música. questão de vivência. Visão, né? Em questão do que o mano já passou na vida dele, tá ligado, cuzão? Mano, é sem palavra. Sou fã do mano, irmão. Parceiro. Então, tipo assim, é aquele bagulho por nós acompanhar os bastidores que nós torna mais fã ainda, tá ligado? O Jean também, que tá ali, os moleque pesado, tá ligado, mano? Os moleque que tá vindo agora, mas que também já faz por onde da parada. Então é mil grau, mano. Agradecer todos os truta também que, que já me ajudou pra caralho. Cacheta, mano. É, tá ligado? Rian. O Harry. mano, todos os truta. Até mesmo hoje em dia, os truta que eu tô colando agora é o PP também, tá ligado, mano? Todos os mano aí agradecer. Porque se hoje em dia não tá nesse momento, é, é cada tijolinho que cada um colocou ali, tá ligado, irmão? Então nós é mal grato, irmão. E essa que é a parada, mas aí o canhoto zica, viado. O monstro, Papo é reto. Você curtiu trocar essas ideias com nós hoje, <laughs> meu irmão? Obrigado. Demais, irmão. Demais mesmo. Espero, ter... Espero que vocês tenham gostado. Pra caralho. Viado, um tá ligado, bico, pai? Muito papo bom. reto. Espero nós poder ter uma coleta a mais também, não só dessa parada. se trombar, sem se trombar. É trampa. uma oportunidade oh. pra nós trocar vários e vários cores, oh, meu irmão. Aqui, ó. Papo reto. A parada que nós trouxemos aí pra vocês aí. Oh, Ô, agradece. Os caras trouxem pá. Uh, uh, os cap. Entendeu, meu mano? Salve pra rapaziada da nova era. Tamo Ah, isso aqui, ó. Já é estilo pode pá. Tamo junto. Obrigado, Deus abençoe. Irmão. Obrigado mesmo, rapaziada. Jeito, obrigado mano. mesmo por vocês Sério. tudo aí de verdade. <laughs> Curtiu mesmo, né, meu irmão? Irmão, obrigado mesmo. Você Deus é abençoe. Espero que a rapaziada tenha gostado. Com certeza. Que velho. Deus abençoe a vida de geral. Muita luz, muita paz, muita fé. Mas que tá, pode pá daquele jeito. Siga o Cadu em todas as redes sociais, rapaziada. Principalmente no Spotify, pá. Né? <laughs> tá com é. um pouco é. lá, né? Não, tá quase sem ouvinte mensal. Tá sem ouvinte. <laughs> Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscrevam no canal, certo? Essa semana voltamos. E é isso, temporada normal. Até final do ano é nós forte abraço. Siga o Cadu, como eu disse, em todas as redes sociais. É isso, né, Mítico Jovem? É isso mesmo. Segundou mano. o pai. Segundou o pai, pai. É. tamo de volta no estúdio. É isso, dignidade caramba, já. Caramba. Beijo, caramba. gente. Caramba. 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 Muito foda, muito foda. Caralho, curtiram?